Inaugural, né, do curso de especialização em combate a incêndios florestais. Este curso ele é uma parceria entre a Universidade Federal de Goiás e o Ministério da Justiça e Segurança Pública, e essa parceria foi realizada por meio da Secretaria de Gestão e Ensino em Segurança Pública, SEGEM, do Ministério, via Instituto Verbena da UFG. Esse curso de especialização em combate a incêndios florestais, ele é realizado com o Instituto Verbena UFG e também o Instituto de Estudos Socioambientais da Universidade. Informamos a todos que nos acompanham aqui no canal da UFG, no YouTube, né, que essa live, essa aula inaugural, ela é aberta, né, se você for compartilhar nas redes sociais, marque a UFG Oficial e também o Instituto Verbena. Bom, vamos convidar agora, né, para a nossa mesa de abertura o pró-reitor de Administração e Finanças da UFG, o professor Robson Maia Geraldini, que neste ato está representando a reitora da Universidade Federal de Goiás, professora Angelita Pereira de Lima. Boa noite, Karine. Boa noite, professor. Tudo bem? Tudo ok. Satisfação estar aqui com vocês. Convido também a secretária de Gestão e Ensino em Segurança Pública do Ministério da Justiça e Segurança Pública, doutora Ana Cristina Melo Santiago. Boa noite, tudo bom, doutora Ana? Boa noite, estamos todos. Boa noite a todos e a todas. Quero mais uma vez expressar aqui a nossa satisfação de estar participando de um momento que eu imputo ser um momento muito importante para o Ministério da Justiça e em especial para a Diretoria de Ensino e Pesquisa. Obrigada. Convido também a diretora de Ensino e Pesquisa do Ministério também está com você, né, professora Ana Cristina Mello, a Juliana Antunes Barro Amorim. Boa noite, Juliana. Não te ouço. Boa noite, tudo bom, Juliana? Eu não sou a Juliana, sou a Ana Cláudia, mas a Juliana deve estar chegando já já, tá? Ah, então tá bom, prazer, Ana Cláudia. Convidamos também o pró-reitor da pró-reitoria de pós-graduação, professor Felipe Terra. Professor Felipe Terra, neste ato, está representado pela professora Larissa Matuda, que é diretora de ensino e pesquisa. Diretora. Professora Larissa, nos ouve? Diretora de pós-graduação Lato Senso, isso mesmo. Isso, Karine. Professor. Muito obrigada, um prazer estar com vocês. Diretora de pós-graduação Lato Senso, boa noite. Convido também a diretora executiva do Instituto Verbena UFG, professora Classe Rosso. Boa noite, professora. Boa noite, Karine, boa noite a todos vocês. É uma alegria estar aqui participando dessa mesa diretiva de abertura do curso. Convidamos o diretor do Instituto de Estudos Socioambientais da UFG, o IESA, professor João Batista de Deus. Boa noite, professor. Professor João Batista, você nos ouve bem? Acho que ele desconectou. Vou prosseguir aqui enquanto ele tenta se reconectar. E convidamos também o vice-coordenador do curso de especialização em combate a incêndios florestais, professor Nilson Clementino Ferreira.
Telefone, seu microfone está desligado, professor. Boa noite. Boa noite. É um prazer estar aqui participando dessa abertura desse curso com vocês. Então, tá bom. E convido também a coordenadora do curso, né, que também está aqui nos acompanhando, a professora Noeli Ribeiro. Boa noite, professora. Tudo bem? Ela caiu aqui. E eu vi que o professor Felipe... Ah, consegui colocá-los. Professor Felipe, da Pró-Reitoria de Pós-Graduação. Boa noite, professor. Que bom que conseguiu entrar. E a professora Noeli também. Sejam bem-vindos a essa live de abertura. Boa noite a todos. Boa noite a todos, a todas. Que bom. Bom, então agora nós vamos... Eu passo a palavra para o pró-reitor de Administração e Finanças da UFG, o professor Robson Geraldini, né? Perdão, eu passo a palavra primeiro para a professora Noeli Ribeiro, né, que vai falar do curso, né, em nome do curso da coordenação de especialização desta aula de combate a incêndios florestais. Bom, é uma alegria imensa estar aqui com vocês, né? Quero desejar a todos que sejam muito bem-vindos ao nosso curso. É um primeiro curso que a gente está fazendo, né, online, mas eu acho que tem tudo para dar certo e certeza que a gente vai conseguir desenvolver trabalhos bastante interessantes para servir de mitigação, né, para alguns combates que venham por aí, né? E é isso. Desejo a todos uma boa aula e nos encontramos depois. Obrigada, professora Noeli. Eu aproveito aqui para registrar, né, algumas pessoas que nos assistem, que estão aí compondo a nossa tribuna de honra, né? Desta aula inaugural de combate a incêndios florestais, deste curso de especialização. Deixa eu ver aqui, a diretora de gestão com fundações de apoio da UFG, professora Clévia Ferreira Duarte Garrote, a diretora administrativa do Instituto Verbena UFG, professora Amanda Xavier, o diretor de seleção, avaliação e pesquisa do Instituto Verbena UFG, Adriano Santana, a diretora também aqui do Instituto, né, diretora de ações pedagógicas, professora Chayane de Medeiros Rosa. Né, e seguindo aqui a nossa programação, né, eu passo a palavra brevemente aqui para o vice-coordenador também, né, do curso, que é o professor Nilson Clementinho Ferreira, que logo mais fará a condução, né, da mesa redonda junto com a professora Noeli. Bom, boa noite. Para a gente, esse curso é um desafio, ao mesmo tempo é uma necessidade, né, para o país, haja vista que as dimensões continentais do Brasil, né, e a grande ocorrência de fogo, né, que nós temos todos os anos nesses biomas que são de grande importância, né? Tanto para o Brasil quanto para o mundo. Né? Nesse momento em que nós estamos, o mundo está de olho, né, na COP27, tratando de temas, de uma agenda ambiental extremamente complexa, o Brasil tem o desafio, né, de enfrentar esse grande problema que sempre assolou, né, o mundo todo, que são os incêndios florestais. Né? Eles ocorrem aqui no Brasil, né, que é um país em desenvolvimento, as queimadas também, os incêndios florestais ocorrem em grande quantidade em locais, em países em desenvolvimento no continente africano, e ocorre na Europa, ocorre na América do Norte, né? Também há registros de grandes incêndios florestais
ou em todas as partes do mundo, né? Na Oceania, né? Então, esse curso ele vem de encontro, né, a essa necessidade que o país tem de enfrentar esse problema, né? E eu tenho certeza que a gente pode ajudar muito, né, nesse enfrentamento aí, trazendo ciência, né, para o combate ao fogo, né? E isso é bastante possível hoje, né, fazer um curso para o país todo, né, um curso de especialização complexo como esse, né, por meio dessa tecnologia de ensino remoto, levando conhecimento para 60 alunos, né, de unidades de corpo de bombeiro do país todo, por meio do ensino remoto e por meio de ferramentas, né, computacionais. Então, durante esse curso, nós vamos ver tecnologias de processamento em nuvem, né, de imagens satelitárias, nós vamos ver a parte de meteorologia, estatística, né? Então, quem dá um curso, né, quem oferece um curso também aprende muito. Então, tenho certeza que nós também vamos aprender muito com os alunos, que já são pessoas, são profissionais, né, que atuam diretamente no combate a incêndios florestais no país todo, em diferentes biomas, né, desde da Caatinga, do Cerrado, no Pantanal, na Amazônia, nos Pampas, na Mata Atlântica. E esses alunos, eles já chegam no curso com uma carga de conhecimento prático muito grande, né? Então, mais do que ensinamento, eu acho que vai ser uma troca de conhecimento muito rica, tanto para nós quanto para os alunos, e que isso se reflita realmente numa maior eficiência do país, né, no combate aos incêndios florestais, para proteger o meio ambiente, proteger a vida, proteger o clima, né? Então, é isso que eu tenho para dizer. Obrigada, professor Nilson, né, que é o vice-coordenador do curso. Professor João Batista de Deus, que é o diretor do IES, Instituto de Estudos Socioambientais da UFG, está sem energia em casa, né, mandou um abraço a todos, vai tentar acompanhar e entrar posteriormente aqui na nossa live. Eu convido agora, né, a nossa diretora executiva do Instituto Verbena da UFG, professora Classi Russo. Boa noite, professora. Boa noite, obrigada, Kaline. Bom, quero cumprimentar a todos. Boa noite a todos e a todas. É uma grande honra, né, estar presente nessa noite, aqui nessa aula inaugural do curso de especialização em combate a incêndios florestais, que a gente tem trabalhado muito fortemente nesses últimos tempos para poder realizar esse momento. Quero cumprimentar a nossa mesa diretiva, e nela cumprimentando já, iniciando pelo pró-reitor de Administração e Finanças, professor Robson Geraldini, que aqui representa a reitora da Universidade Federal de Goiás, professora Angelita Pereira de Lima, nossa querida reitora. Então, é um prazer ter o professor Robson aqui representando a Angelita também, e tê-lo, o professor Robson, como nosso pró-reitor de Administração e Finanças, que tem colaborado também muito conosco na elaboração desses TEDs, né, professor, e, enfim, buscando ajudar a realizar esse curso. Cumprimento a secretária de Gestão e Ensino em Segurança Pública do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Ana Cristina Melo Santiago. Cumprimento também a diretora de Ensino de Pesquisa do Ministério de Justiça e Segurança Pública, Juliana Antunes Barros Amorim, e também a coordenadora-geral de Pesquisa Aplicada no âmbito do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Ana Cláudia Vilarinho. Também quero destacar e agradecer a presença e cumprimentar a professora Larissa, que é a representante da coordenação de lato sensu da Pró-Reitoria de Pós-Graduação
que nesse ato também representa toda o ato sensu junto à reitoria de pós-graduação, é onde o nosso curso está diretamente vinculado e organizado com toda a dedicação da equipe do ato sensu da pró-reitoria de pós-graduação. Quero cumprimentar o pró-reitor de pós-graduação, professor Felipe, que eu sei que está fora de Goiânia e tem, às vezes, a gente quando está em trânsito, né, professor, pode ter problemas de sinal, mas conseguiu estar presente, eu agradeço muito sua presença nessa mesa diretiva. O diretor do Instituto de Estudos Socioambientais, o IESA, o UFG, que é a unidade de parceria e apoio, né, nesse curso, onde o curso terá um vínculo com a comunidade acadêmica e toda a parte pedagógica desenvolvida pela equipe desse instituto, o vice-coordenador do curso de especialização de combate a incêndios florestais, o professor Nilson Clementino, que já falou conosco um pouco, e a coordenadora Noeli Vicente Ribeiro, que ambos, né, trabalharam fortemente para a elaboração dessa proposta junto com o Instituto Verbena, que a gente pudesse viabilizar, então, esse curso e ter essa aula inaugural nessa noite. Quero cumprimentar todas as autoridades presentes na tribuna de honra, estudantes do curso e professores desse curso. É uma alegria tê-los aqui conosco e poder, realmente, na data de 17 de novembro, hoje, ter essa aula inaugural e fazer um marco do início dessas atividades. Quero também destacar e agradecer a presença de outros membros da equipe do Instituto Verbena da UFG, que se dedicaram grandemente para que esse momento fosse possível. Agradecer muito à Secretaria de Gestão e de Ensino e Segurança Pública, junto do Ministério da Justiça e Segurança Pública, pela confiança, pelo financiamento desses cursos e por ter, junto com todas as demais equipes da UFG, participado de cada passo, de cada momento de decisão e elaboração da proposta. Agradecer às fundações de apoio, a RTVE e a FUNAP, que são as nossas fundações que também vão nos apoiar na gestão financeira dos projetos, e ao CIAR, que é o nosso Centro Integrado de Aprendizagem em Rede, que é onde que coordena a nossa plataforma Moodle, que é onde o nosso curso está sediado e será desenvolvido de forma remota, com aulas síncronas e assíncronas. Muito obrigada aos representantes do CIAR que estão acompanhando junto conosco nessa noite e fazendo todo o esforço e usando toda a expertise da Universidade Federal para que esse curso tenha qualidade e seja desenvolvido da melhor forma possível. Então, essa aula inaugural do curso de especialização de combate a incêndios faz parte de um projeto de formação e qualificação que desenvolvemos junto com o Ministério de Segurança, de Justiça e Segurança Pública, por meio da Secretaria de Gestão e Ensino da Segurança Pública. Esse projeto, ele abrange 4 cursos de especialização. Esse projeto, então, ele está desenvolvendo esses 4 cursos em 13 turmas, né, lato sensu, que estão direcionados a profissionais vinculados à segurança pública de todo o país. Além deste curso que hoje à noite estamos realizando a aula inaugural em parceria com o IESA, como já manifestamos, temos ainda outros 3 cursos. Um que terão as próximas aulas inaugurais, né? Um vinculado à Faculdade de Enfermagem, que realizará a especialização em atendimento pré-hospitalar em aeronaves, e outros 2 cursos vinculados à Faculdade de Direito, o curso de especialização em atendimento de crianças e adolescentes vítimas ou testemunhas de violência e o curso de especialização de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher. Quero lembrar que os 3 últimos cursos que eu citei aqui são cursos que estão sendo realizados pela primeira vez em instituições de ensino superior públicas. Então, para a gente é uma honra e é uma satisfação estar participando daquilo que eu chamo inovação e pioneirismo e realmente uma atitude de compromisso social da Universidade Federal de Goiás, do Instituto Verbena e muito do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Essas formações, elas atenderão a 650 estudantes, que são estudantes diferenciados, pois são profissionais que atuam em diferentes setores da segurança pública em todo o país. Essas especializações, elas irão agregar ainda mais conhecimento para esses profissionais, pois já possuem um conhecimento, uma expertise
mas para que eles desenvolvam suas atividades com maior expertise no dia a dia, nós pretendemos, como universidade, poder dar subsídios e realizar trocas, intercâmbios importantes entre ciência e experiência, e com certeza todos ganham: estudantes, professores, Universidade Federal de Goiás, Ministério da Justiça e Segurança Pública, mas quem ganha principalmente é a sociedade brasileira. Realizar essas formações enquanto Universidade Federal de Goiás via Instituto Verbena faz parte de nossa missão institucional e nós realizamos com responsabilidade, ética e inovação. O desafio de participar da formação desses servidores vinculados ao Ministério da Justiça e Segurança Pública, sem dúvida, vai fazer com que realizamos uma especialização com muita excelência, muita dedicação, respeitando sempre os princípios, valores éticos e profissionais. A nossa missão é também promover o desenvolvimento institucional e social das instituições públicas. E, portanto, é uma honra e uma grande responsabilidade para a UFG realizar esta formação de tamanha envergadura. Este momento também é emblemático para o Instituto Verbena, pois significa um momento de disponibilizar para a sociedade um novo serviço previsto em nosso portfólio, que é o serviço de formação de profissionais da administração pública e privada e de outras organizações da sociedade civil. A confiança, né, que então estamos hoje recebendo do Ministério da Justiça e Segurança Pública através desse ato e assinatura dos TEDs, com certeza refletirão na qualidade de todo o desenvolvimento dessas atividades por nós propostas, enquanto Universidade Federal de Goiás. Quero agradecer também a todos os convidados da Mesa Redonda, que prontamente atenderam ao nosso convite, e essa Mesa Redonda ela tem um caráter internacional, pois nós contamos com a participação também de um convidado da Universidade de Santiago de Compostela, da Espanha, e que agora, em seguida da mesa diretiva, vamos ter a honra de poder ouvi-los, né, coordenado pelo professor Nilson, e tendo dois importantes convidados para debater sobre a temática de combates a incêndios florestais. Além disso, quero agradecer a presença de todos que estão aqui nos acompanhando, outras autoridades, outros representantes de dentro e de fora da universidade, do estado, de vários diferentes estados brasileiros, pois são 60 estudantes representando diferentes serviços nessa turma que hoje temos a aula inaugural. Desejo uma excelente aula inaugural e uma especialização que contribua muito para a formação profissional e o fazer cotidiano de cada um de vocês. Desejo aos demais participantes que nos assistem no canal da UFG Digital do YouTube, que também tenham muita aprendizagem na exposição da mesa redonda dessa noite. Agradeço também a toda a equipe da UFG Digital que se dispuseram a colaborar com essa aula inaugural de forma remota e proporcionar que essa mesa de abertura diretiva de autoridades de tamanha importância e da mesa redonda que em seguida ouviremos fosse possível. Então, muito obrigada a todos que participam, tenham todos uma boa noite e uma excelente aula inaugural. Muito obrigada. Obrigada, professora Classi. E eu convido agora o pró-reitor de pós-graduação da UFG, professor Felipe Terra. Professor Felipe, gostaria... Oi, professor. Pronto, a gente teve um pequeno... Está me ouvindo? Se você nos ouve bem? Está me ouvindo? Sim. Sim, ouço bem. Então, boa noite a todos e a todas. Inicio essa fala de antemão pedindo desculpas pelo improviso dessa minha presença aqui. Eu estou em Aracaju, no 38º Encontro de Pró-Reitores de Pós-Graduação e Pesquisa do Brasil. E mesmo com todas as dificuldades de conexão, né, que tivemos para entrar aqui, inclusive peço desculpas pela descrição aí no rodapé da minha imagem, né? Meu nome completo é Felipe Terra Martins, estou atualmente como pró-reitor de pós-graduação, mas para poder entrar na sala de uma forma mais rápida, eu abreviei aí a descrição. Então, tirando todos, mesmo com todos esses problemas, devido à importância, devido ao caráter
ser tão caro para a UFG, para a Universidade Federal de Goiás, essa parceria com o Ministério da Justiça e de Segurança Pública, mesmo com todos esses empecilhos, eu não tive como me deixar de estar presente nesse momento para vir aqui reafirmar o interesse da UFG nesta parceria, no sentido de cumprir com a sua missão de levar aperfeiçoamento, atualização, com tópicos de interesse nacional e internacional como esse, e com órgãos da administração pública, como é o caso do Ministério da Justiça. Então, venho aqui em nome da Pró-Reitoria de Pós-Graduação manifestar, reafirmar esse interesse, esse compromisso da UFG em estar sempre envolvidos com essas parcerias que são proveitosas não só para os alunos, para aqueles que cursarão, mas também para a UFG cumprir a sua missão no sentido de prover essa atualização, essa especialização que vai chegar lá na ponta, que vai contribuir para a sociedade, neste caso especificamente num curso de especialização de combate a incêndio florestal, vai contribuir para o ambiente, né, de uma forma geral, para todo o ambiente do mundo, né? Assim, a gente evitando esses incêndios, combate o desmatamento, combate o incêndio, e aí a gente tem um benefício que não é apenas nacional, e sim para o planeta como um todo, né? E ainda mais um curso de especialização, que é missão, né? É objetivo dessa gestão, nós extrairmos, explorarmos dentro da UFG o potencial que nós temos para ofertar esses cursos de especialização como uma ponte também entre academia e sociedade, né? E a UFG tem um potencial enorme que nós temos como missão justamente extrair esse potencial, e esse curso vem mostrar isso nesse sentido. Então, é agradecer, né, a todos, né, que, né, também já me corrigindo na minha fala aí, gostaria de cumprimentar a todos presentes aqui, a todos os colegas da UFG, o Instituto Verbena, a professora Classi, que vem sendo uma parceiraça nossa no estabelecimento, no capitaneamento dessas oportunidades no âmbito das especializações, junto aos órgãos, juntos a esses interesses de fora da universidade, a Pró-Reitoria de Administração e Finanças, que sempre trabalha em conjunto com a gente no firmamento dos convênios, na captação dos recursos, e da unidade acadêmica, nesse caso o IESA, que é de fato onde acontece o curso. Então, agradecer a todos vocês e reafirmar esse nosso interesse, essa nossa parceria incondicional na oferta desses cursos, e especificamente nesse curso de especialização. Desejo a todos que sejam muito bem-vindos, todos muito bem-vindos, a todos os estudantes, e tenham um excelente curso, uma excelente jornada, e, se possível, uma próxima oportunidade, retornem para cursar uma outra especialização e, quem sabe, até uma pós-graduação em estricto senso. Desejo a todos uma boa noite, um bom curso, e estamos à disposição para o que for preciso. Assim, devolvo a palavra para você, Kaline. Obrigada, professor Felipe. Uma boa noite. Agora eu convido a diretora de Ensino e Pesquisa, né, do Ministério da Justiça e Segurança Pública, ligada à SEGEM, né, Juliana Antunes Barros Amorim, que está, inclusive, junto com a doutora Ana Cristina Melli Santiago na mesma sala. Boa noite, Juliana. Juliana já chegou ou ainda não? Oi, boa noite. A Juliana já conseguiu chegar? Ainda não. Vocês preferem que nós passemos a palavra para a doutora Ana Cristina para falar? Ou vocês querem que eu fale brevemente aqui, em substituição à diretora Juliana? Eu gostaria então que você falasse brevemente, né, em nome da diretora Juliana, né, Ana Cláudia, certo? Qual que é o. Você pode falar um pouco do seu cargo, Ana Cláudia, também, para nós? Bom, boa noite a todos e a todas. Estou como coordenadora geral de pesquisa aplicada no âmbito da diretoria de ensino e pesquisa na SEGEM. Então, desde o início, das tratativas, né, o meu agradecimento, meu reconhecimento aos profissionais da UFG que se empenharam fortemente, para a realização dessas quatro especializações. Então, é com muita alegria que nós hoje temos a primeira especialização, né, a primeira aula inaugural. Entretanto, nos próximos dias aí teremos outras T3. E agradeço, a toda a equipe da Coordenação Geral de Pesquisa Aplicada, juntamente com os profissionais da UFG,
que não mediram esforço, né, para a concretização desse objetivo, que é, de fato, a missão da Coordenação Geral da Pesquisa Aplicada, da própria CGEM, de formação profissional para todos os profissionais do SUSP. Então, nosso agradecimento e que bom, né, que essa parceria está dando certo e que nós logremos isso. Obrigada. Oi, pessoal, eu retornei aqui, nós tivemos um problema aqui técnico, né? Eu agradeço a sua fala, doutora Ana Cláudia, né? Acabei de ver que a diretora Juliana Barros está com problema de acesso, mas vai tentar, né, entrar aqui na nossa live, está nos acompanhando, e aproveito para já passar a palavra para a doutora Ana Cristina Melo Santiago, que é a secretária de Gestão e Ensino e em Segurança Pública do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Boa noite, secretária. Mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Eu acho que todos os profissionais que me antecederam, especialmente os professores da UFG, eles explanaram com muito brilhantismo, né, em que consiste esse curso. E aí eu acredito que a minha fala aqui seja dizer exatamente do nosso contentamento enquanto Ministério da Justiça, de a gente estar conseguindo essa parceria com o UFG. Mas que existe um procedimento que antecedeu isso, que foi nós sermos procurados pelo Coronel Estevo, que é o presidente da Liga Bom e atual comandante-geral do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais, que de uma forma muito, muito amistosa, muito elegante, nos procurou para nos apresentar algumas demandas da Liga Bom. E eu gosto muito de falar isso, que durante a gestão do Coronel Estevam, né, que ainda está em curso, eu percebo um avanço muito grande do reconhecimento de tudo, dos investimentos em torno de todos os corpos de bombeiro do Brasil. Então, eu agradeço imensamente a ele por também, naquele momento, eu estar chegando aqui na CGEM, ele indicar o caminho, né? Um caminho que seria um caminho eficaz, um caminho desejado pelos corpos de bombeiros militares do Brasil. Porque não basta nós estarmos aqui, né, nos nossos gabinetes, pensando em políticas, pensando em atividades, se nós não tivermos esse aval, esse contato muito próximo com o destinatário dos nossos serviços. É para isso que nós estamos aqui, para atender de uma forma, de fato, eficaz. E o Coronel Estevam fez isso brilhantemente, né, aqui na CGEM. A CGEM é uma secretaria muito jovem aqui no Ministério, é uma secretaria que esse ano ela fez apenas 2 anos de sua criação. Essas pessoas que estão aqui, eu, Ana Cláudia, Eli, que também está ali e participa ativamente, participa desse projeto. Nós estamos muito, há muito pouco tempo aqui, nós temos um ano e pouco à frente desse trabalho. E é um motivo, assim, de muito orgulho e muita satisfação a gente conseguir fazer essa entrega aqui. E dizer que a UFG, ela não foi escolhida por acaso. Na verdade, ela participou de uma audiência pública, onde nós concitamos todas as instituições de ensino a virem apresentar as suas propostas de trabalho. E a UFG não só apresentou a melhor proposta, como aceitou esse desafio, né? De fato, é um grande desafio você montar um curso dessa magnitude, nesse formato EAD, para atender tantas realidades diferentes, que é vocês atenderem profissionais do Brasil inteiro. Para vocês terem uma ideia, hoje nós aqui trabalhamos, né, e temos como nossos destinatários finais 640 mil profissionais de segurança pública. Então, imagino que
que é um universo muito grande, cada um com suas particularidades. E, de fato, essa temática meio ambiente, ela é uma temática que ela vem crescendo, especialmente, né, no mundo. E nós precisamos estar preparados para essa atuação, uma atuação cada vez mais qualificada, mais especializada. E esse é o escopo exatamente desse curso, como foi bem falado aqui. Então, queria muito agradecer à Liga Bom por ter feito essa proposta, né, que foi acolhida, não só essa, e a UFG também vai atender uma outra demanda da Liga Bom, que é esse atendimento aero-hospitalar. Temos outras especializações, né, atendimento à criança vítima de violência, nós temos atendimento à mulher vítima de violência, que é são outras especializações que também nós vamos desenvolver em conjunto com a UFG. Então, a vocês eu externo assim, meu profundo agradecimento por contar com esse imenso desafio que é e por acreditar nesse papel do Ministério da Justiça, de fomento, a capacitação, a valorização de todos os profissionais do Sistema Único de Segurança Pública. Então, meu muito obrigada. Eu espero que todos os alunos, os inscritos, eles realmente tenham um excelente curso durante todo esse transcorrer, salvo dando 18 meses, né, de curso, ou seja, um curso extenso, e que nós tenhamos esse feedback de como aprimorar o trabalho do Ministério da Justiça nessa temática. Então, muito obrigada. Coloco aqui a CGEM, por intermédio da Diretoria de Ensino e Pesquisa, à disposição de todos vocês, para durante esse transcorrer aí, esse curso, ele possa obter os melhores resultados, os resultados que a gente espera e que o Brasil tanto precisa. Então, muito obrigada. Obrigada, doutora Ana Cristina, pela sua fala, né? E eu peço licença agora, durante a sua fala, a diretora Juliana Amorim conseguiu entrar aqui na nossa live, né? Então, eu a convido para poder dar um oi para o pessoal. Tudo bom, diretora? Boa noite. Boa noite, desculpa aí os atrapalhos aí na hora de acessar. Eu estou numa sala diferente da sala da doutora e da coordenadora Ana Cláudia, mas desde já eu nos coloco aqui na Diretoria de Ensino e Pesquisa à disposição dos alunos, dos professores, da universidade. A nossa ação finalística aqui dentro da diretoria é a capacitação. E esse relacionamento mais aproximado com a equipe da Liga Bom nos colocou também uma pauta muito importante, que é uma pauta do Ministério da Justiça, que é a formação e a capacitação. Hoje nós temos um Plano Nacional de Segurança Pública com uma ação estratégica específica, né, que é capacitar, aperfeiçoar, tornar o trabalho de segurança pública no Brasil cada vez um serviço público de mais excelência, né? E a capacitação em especialização, em pós-graduação, para nós é muito cara, é muito preciosa, né? Porque a gente vai conseguir oferecer uma valorização para os profissionais que já atuam nessa área, né? Nas ações de resgate dessa natureza, mas também prestar um serviço público de bastante qualidade, de ponta, com vistas a salvar vidas. Então, a gente acha que esse trabalho que a gente está fazendo aqui, ele vai chegar lá na ponta e vai trazer para a sociedade uma resposta muito rápida, muito aperfeiçoada, e contar com a universidade para esse atendimento e para essa capacitação, para nós, é importantíssima e essencial para uma prestação de serviço público em segurança pública cada vez de mais qualidade. Então, eu desejo aos alunos e aos professores boas aulas, né, que aproveitem bastante todos os conteúdos que vão ser transmitidos ali durante as aulas, e a gente aguarda a ação de vocês, não é, no resgate, nos cuidados com a sociedade brasileira. É isso, obrigada. Obrigada, diretora Juliana. Eu convido agora o nosso pró-reitor de Administração e Finanças da UFG, professor Robson Maia Geraldini, que neste ato também representa a reitora da Universidade Federal de Goiás, professora Angelita Pereira de Lima. Boa noite, professor. Mais uma vez, boa noite, Kaline. Boa noite a todas e todos. É uma satisfação, né, estar aqui com vocês. Obrigado à professora Classi pelo convite. Eu recebi há pouco a difícil tarefa de representar a nossa magnífica reitora, né? Mas é com muita honra que eu faço. E, nesse sentido,
começo a minha fala cumprimentando a secretária Ana Cristina, colega do Ministério da Justiça, e em seu nome, Ana Cristina, cumprimento a todas as colegas e os demais colegas do Ministério da Justiça, e aproveito para parabenizá-los pela iniciativa desse chamamento e agradecê-los pela confiança e pela escolha da UFG para conduzir esse importante projeto, né? Estou certo que nós conseguiremos reunir os conhecimentos, os profissionais e os conhecimentos necessários para que a formação seja a mais adequada possível e que tenha como resultado bons frutos para uma importante atuação de nossos profissionais em uma área tão crítica e de tanta dependência nossa como um país continental, com tantos problemas relacionados aos incêndios, né? Muito obrigado mais uma vez pela confiança, que esse seja mais um projeto de sucesso e que outros possam acontecer em sequência. Aproveito para dar boa noite aos colegas do IESA e cumprimentando o professor João de Deus, cumprimento a todos os colegas do Instituto, né, que farão parte aí da formação, né, desses alunos no curso. Aproveito para cumprimentar a colega Noeli, colega próxima da Escola de Agronomia, alguns anos atrás, quando eu chegava à UFG, né, atualmente ela está no IESA e essa proximidade entre a gente continua. Prazer revê-la, Noeli. Sucesso na coordenação desse curso, né? Tenho certeza que ele será mais um dos importantes cursos oferecidos pela universidade e que ganham destaque em sua execução. Também dou as boas noites, dou a boa noite, cumprimento a nossa colega Classi, né, professora Classi, diretora do Instituto Verbena, e a parabenizo pelo importante trabalho que ela vem desenvolvendo junto ao Instituto. Sabemos todos que é um grande desafio, né, estar à frente desse importantíssimo projeto para a instituição, e esse é mais um dos cursos, como bem relatado por ela, que captados, bem captados pelo Instituto Verbena, traz a representatividade do nosso trabalho UFG na formação de pessoas, né? Parabéns, Classi, parabéns a todos que compõem o Instituto Verbena, né, e todos aqueles que, de alguma forma, estão relacionados a esta e tantas outras atividades que vocês desenvolvem. Aproveito a sua fala também para lembrar que boa parte desses processos também passa por nós lá na PROAD e aproveito para agradecer a professora Clévia, mencionada por você, Classi, e que é a pessoa que coordena todo esse trabalho, né, administrativo de execução desse TED, né, e de tantos outros. Obrigado, professora Clévia, por toda a dedicação e pelo excelente trabalho que tem desenvolvido junto à PROAD. Eu finalizo a minha fala dizendo que a Universidade Federal de Goiás está sempre à disposição da sociedade e se apresenta a enfrentar todos os desafios que nos é apresentado. Então, nos colocamos à disposição do Ministério da Justiça para outros projetos como esse, né? A gente fará todos os esforços necessários para continuar atendendo a todas as demandas que chegam até a universidade e se esforçando para que todo o nosso know-how, né, o know-how de todos os professores e servidores que nos representam, que nos formam, possam ser
direcionados e expostos para uma formação adequada nesses cursos que nos são demandados, né? Eu tenho certeza que esse será mais um curso de muito sucesso, com muita representatividade dentro daquilo que se propõe, dado a sua relevância, como bem mencionado pelos colegas, para um país como o nosso, que enfrenta tantos problemas de queimadas praticamente durante a maior parte do ano, né? E a gente precisa ser referencial nesse cuidado, né? Nesse combate às queimadas. Desejo uma aula inicial bastante proveitosa, né? E que o curso tenha muito sucesso, que seja muito profícuo a todos que estão participando deles. Obrigado mais uma vez pelo convite. Fecho minha fala agradecendo a todos que estão envolvidos nesse processo. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Robson, né, pela sua fala e também por representar aqui nessa aula inaugural de hoje, né, da nossa primeira aula da especialização dos cursos, né, do Ministério da Justiça e Segurança Pública, que estamos realizando, né, em parceria com a UFG. E agradeço a todos vocês aí que estão em tela, né, compartilhada agora, que é a nossa mesa diretiva. Faço referência aqui ao professor João Batista de Deus, que não conseguiu entrar, né, por uma questão de energia, mas que está também aí nos acompanhando. E agora eu quero convidar vocês, né, para poder assistirem conosco a live agora, né, a nossa mesa redonda com o Coronel Ângelo e também com o professor Emanuel, né, junto ao nosso público aí no canal do YouTube. Obrigada. Eu aproveito para lembrar, né, a todos vocês que estão aí nos acompanhando no YouTube, assistindo essa aula inaugural, compartilhe também nas redes sociais, né, convide seus amigos para verem esta aula que é sobre experiência de combate a incêndios florestais, né? E marque a gente no Instagram ou nas redes sociais, Facebook, Twitter. O arroba da universidade é arroba UFG, underline, tracinho, oficial. E o nosso aqui do Instituto Verbena é arroba Instituto Verbena UFG. Bom, agora nós vamos dar prosseguindo, né, com a nossa programação, convidar para compor a nossa mesa redonda o comandante do Comando Especializado de Bombeiros, SEB, senhor Coronel Eduardo Ângelo Gomes da Silva. Boa noite, Coronel, tudo bem? Boa noite, Carlinhos, tudo bem? Boa noite, professor Nilson, que vai ser o nosso mediador. Boa noite, professor Emanuel, uma honra estar aqui com vocês, né? Me senti até um pouco mais lisonjeado que o normal, mesmo chamando de senhor coronel, né? Então, vamos tentar fazer um bate-papo bem informal aqui. Eu queria só, antes de finalizar minha fala e passar aos professores, falar com a doutora Ana Cristina Mello, né, da CEGEM, que levaremos um abraço dela ao coronel Estevam, né, que vou tentar representá-lo aqui, talvez não com a mesma competência, né, conforme a senhora mesmo descreve, mas com certeza com a mesma boa vontade, né? Vamos passar um pouquinho do nosso histórico aqui em Minas Gerais e acredito, né, que esse convite para o Coronel Estevam, nosso aqui, venha muito por conta do trabalho dele na Ligabom. Então vamos contar um pouquinho desse histórico até chegar na Ligabom, que é onde o Coronel Estevam teve a oportunidade, né, de fazer o contato aí com o Ministério da Justiça e com a CEGEM e ampliar, né, esse horizonte nosso de trabalhos dentro da área de vamos dizer, de proteção ambiental e não só de incêndios florestais, né? Então, honrado de estar aqui, espero atender as expectativas dos alunos. Obrigada, Coronel. Falando um pouquinho aqui para as pessoas que estamos assistindo, né, além dos estudantes dessa pós, nós temos essa aula é aberta, né, às pessoas que se interessam pelo tema, né, autoridades da área. Então, vou aproveitar e falar um pouquinho aqui do seu currículo, né, para o pessoal que está aí nos vendo em casa conhecer. Bom, então, nosso convidado, né, que é o Coronel Eduardo Ângelo Gomes da Silva, ele é comandante do 3º Comando Operacional de Bombeiros,
Né? Esse comando abrange a Zona da Mata e o Campo das Vertentes de Minas Gerais. Oficial do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. É graduado em Ciências Militares, com ênfase em Segurança, pela Academia de Polícia Militar de Minas Gerais. Especializado em Gestão Estratégica e Políticas Públicas, pela Escola de Governo Professor Paulo Neves Carvalho. Especializado também nas áreas de atendimento pré-hospitalar, mergulho e busca e resgate em estruturas colapsadas pelo Corpo de Bombeiro Militar de Minas Gerais. Convido também para compor esta mesa redonda, né? O pesquisador, o consultor também nas áreas dos temas, né, da Universidade de Santiago de Compostela, Emanuel Renato Souza de Oliveira. Boa noite, professor, tudo bem? O seu áudio está desligado, professor. Muito boa noite, é um prazer. Agora sim, te ouvimos. É uma honra poder estar aqui com vocês e juntar-me a este painel, que realmente é um tema bastante importante, e eu creio que as realidades são diferentes, porque os países também são diferentes, os continentes são diferentes, então acho que vai ser muito produtivo mostrar as diferenças que existem nos recursos, né? Mesmo de países, não é? Porque eu vou falar um pouco sobre isso. Só um reparo, eu não sou um funcionário da Universidade de Santiago de Compostela, sou um doutorando da Universidade de Santiago de Compostela, eu sou um consultor nestas áreas dos incêndios florestais e do uso do fogo pelas comunidades tradicionais, e tenho colaborado tanto aqui como aqui na Europa, como também no Brasil, não é? Por isso é uma grande honra poder estar aqui com vocês e partilhar também das minhas experiências. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado por este desafio, através desta nova aplicação que não conhecia. Espero que o meu sotaque não venha atrapalhar aquilo que é os objetivos desta primeira sessão. Muito obrigado. Obrigada, professor Manuel, seu sotaque é muito compreensivo, acredito que teremos uma live, né, com muita informação e muita qualidade. E também para que as pessoas de casa, né, e os nossos convidados e alunos todos possam conhecê-lo, vou ler um pouquinho sobre o seu mini currículo. Bom, então, é consultor independente nas áreas de fogos florestais e riscos naturais, investigador na área de incêndios florestais, exercendo a sua atividade no âmbito do doutoramento da Universidade de Santiago de Compostela. Colabora em trabalhos de investigação em Portugal, na Espanha e no Brasil. Aqui no Brasil, trabalha na investigação do uso do fogo em comunidades indígenas no estado do Maranhão e também colabora na formação de bombeiros militares no uso do fogo prescrito. Foi membro especialista do Observatório Técnico Independente para análise de incêndios da Assembleia da República Portuguesa. É formador técnico de queima prescrita, credenciado pelo governo da República Portuguesa. Bom, então eu convido também agora para coordenar essa mesa redonda, né, que tem como tema experiência de combate a incêndios florestais, o professor Nilson Clementino Ferreira. Boa noite, professor. Nós já nos falamos antes, né? Boa noite a todos e a todas. Bom, de novo, né, é um prazer estar compondo aí e coordenando essa mesa redonda, né, com pessoas tão experientes, né, o Coronel Ângelo e também o colega lá da Universidade de Santiago de Compostela, né, o Emanuel. Trazer, né, essa temática que é uma temática assim, que está na agenda ambiental mundial. É um problema hoje que ocorre, como eu disse no início, em todos os continentes. E no Brasil, né, por ter as dimensões continentais, né, e o Brasil também está localizado numa região global, né, de mega diversidade,
o fogo para a gente é um desafio muito grande e que a ciência pode nos ajudar muito, né, nessa fornecendo, né, ferramentas para que a gente consiga maior, melhor êxito, né, no combate, né, ao fogo. Os dados que nós temos, né, sobre ocorrência de fogo no Brasil são bastante preocupantes. O MapBiomas fez um mapeamento, né, durante 36 anos, com dados de 36 anos de ocorrência de fogo no Brasil. O que se tem, né, eles mapearam cicatrizes de fogo, né, e esse mapeamento, nós aqui da UFG, nós participamos desse mapeamento, nós somos coautores desse mapeamento, escrevemos um artigo em parceria ali com o pessoal do MapBiomas. Aqui na UFG nós fizemos a validação desse mapeamento. E é um mapeamento bastante conservador, é um mapeamento que tenta evitar ao máximo falso positivo, ou seja, só foi mapeado onde se tinha muita certeza que tinha ocorrido fogo. Então, ocorrência de fogo tênue não foi considerado nesse mapeamento, ou seja, os números do MapBiomas, na realidade, eles podem ser maiores do que está registrado lá. Mas o que nós temos é que nos últimos 10 anos, né, nós temos uma média de 150 mil quilômetros quadrados anualmente queimado no Brasil. Isso é um Portugal e meio. Ah, o Portugal tem 90 mil quilômetros quadrados, como se a gente queimasse todo ano o Portugal e mais um pouco, né? Mais a metade de Portugal. E nós temos o problema é que esse fogo ele não é concentrado, ele é distribuído numa área de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Então, nós temos ocorrência de fogo na Amazônia, no Cerrado, na Caatinga, ou seja, em todos os biomas brasileiros, nós temos alguns milhares de quilômetros quadrados queimados todo ano, né? Segundo esse trabalho do MapBiomas, se fizer a área acumulada, né, que ocorreu fogo nos últimos 36 anos no Brasil, nós chegamos a quase 2 milhões de quilômetros quadrados. Isso são quatro Franças. Tá? É como se tivesse ocorrido incêndios e queimadas no Brasil numa área equivalente a quatro Franças. Lembrando que isso espalhado num território de 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Então, o combate aos incêndios florestais é uma verdadeira guerra, né? A gente precisa de muita logística, precisa de de muitos dados, muita inteligência, muito investimento. O país, infelizmente, a gente tem uma redução significante, né, nos últimos anos em investimento no combate a fogo, né? E o combate a fogo ele se faz com investimento, mas ele se faz também com pessoas qualificadas. Então, essa busca do Ministério da Justiça por qualificar, né, mais ainda o corpo de bombeiros, né, do Brasil todo é realmente uma iniciativa de muito valor, muito importante no Brasil e que a gente espera fazer um curso com alcance não
de país, mas de alcance global. A gente vai ter seminários durante esse curso, trazer pessoas, como a gente está trazendo agora o Emanuel, né, lá da Europa. A gente quer trazer pessoas também de outros países do mundo para debater com a gente, né, durante esse curso, para trocar experiências, né? Então, para falar dessa experiência brasileira, né, eu convido o Coronel Ângelo, né, que é a pessoa da linha de frente, né, é quem enfrenta de fato, né, com sangue, suor, né, lágrimas, né, e muito preparo físico, essa guerra que ocorre todo ano, incessantemente, no país aqui. Professor Nilson, agradeço aí essa iniciação, né? Vamos falar um pouquinho da nossa história. Eu não trouxe uma apresentação, eu vou fazer aqui um Fala Show. Vou contar um pouco da história do Corpo de Bombeiros Militar, né, de como, de Minas Gerais, e como que a gente chegou nesse momento aqui, de estar aqui com os senhores, né, iniciando um curso de especialização em combate a incêndio florestal. Se a gente for pensar, né, dentro da natureza, né, e a natureza é muito sábia, nós só temos fogo de forma natural, né, incêndios de forma natural, no período chuvoso, né, que é por descargas atmosféricas. Então, há uma descarga atmosférica, tem um fogo em algum tipo de vegetação, de forma natural. E a natureza é tão sábia que ela só tem fogo no período chuvoso. Mas por que, então, que nós temos fogo fora do período chuvoso? Né? Por ação humana. Então, menos de 1% é por ação natural. Todo o restante de incêndios florestais ou incêndio de vegetação que nós temos é por ação humana. Seja por costumes, né, locais, né, de alguma comunidade, seja por ação irresponsável de alguma pessoa, ou seja por uma ação criminosa mesmo. Né? O bombeiro tem esse imaginário, né, de que o bombeiro militar é aquele que apaga o fogo, apaga o incêndio, mas essa é uma ação que vai muito além, né? Então, o bombeiro, ele trabalha dentro da área de defesa civil, e a área de defesa civil tem 5 etapas, né? Que é a prevenção, principalmente, a preparação para um possível catástrofe, a mitigação, a resposta efetivamente, que é o combate ao incêndio, e a recuperação pós, né? E dentro dessas 5 fases, o bombeiro de Minas evoluiu desde do seu momento mais rudimentar no combate, né, onde ele trabalhava somente na resposta, e ele evoluiu trabalhando nessas 5 fases, e eu vou fazer um pequeno histórico disso aqui. Falando um pouquinho de Minas Gerais, senhores, né, Minas Gerais é um estado com dimensões continentais, né, maior que muitos países da Europa. Nós temos 3 biomas dentro do estado de Minas, né? Temos o Cerrado, que corresponde a mais da metade do nosso bioma aqui na nossa região, na nossa área. Mata Atlântica, né? Então, quando pega ali toda a divisa, né, Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro e São Paulo, né, todo aquele trecho ali que corta Minas, nós temos a Mata Atlântica, e temos também, inclusive, Caatinga, no Norte Mineiro. Então, é uma diversidade grande de biomas dentro da nossa área, e a gente teve que começar a pensar um pouco melhor, né, porque efetivamente nós temos muitos problemas de incêndio florestal, como o professor Nilson muito bem falou aqui. Então, a nossa história, ela começa desde a criação do bombeiro em combate a qualquer tipo de vegetação. Em 2004, a gente começa a se aproximar da academia. Então, na cidade de Juiz de Fora, a gente procura a Universidade Federal de Juiz de Fora para entender um pouco melhor, né, essas 5 etapas da defesa civil em todas as áreas. Mas ainda assim a gente estava de forma genérica, pensando na defesa civil de forma genérica, e o combate a incêndio florestal, né, o combate a incêndio, vamos dizer, a prevenção, né, em relação a esse combate, ele ainda era incipiente. Então o bombeiro vai ali nos seus trancos e barrancos, ainda muito longe, começando a busca de um trabalho acadêmico com a Universidade Federal de Juiz de Fora, ainda de forma incipiente, né? E ele vai andando até que chega em 2006, o bombeiro cria sua primeira unidade especializada, que é o nosso Batalhão de Operações Aéreas. Nós vamos falar no dia 24 sobre ele, né? Quando formos falar de atendimento pré-hospitalar aeromédico, né? Então,
Então, temos a primeira unidade especializada. E o que, que essa unidade traz de aprendizado para o Corpo de Bombeiros, que evolui depois para o combate incêndio florestal também? Ele traz o tripé da especialização, né, do serviço especializado. Então, equipes especializadas, seja ela em qualquer parte, em qualquer assunto, ela tem três coisas que ela tem que se pontuar. Primeiro, ter um profissional com um perfil especializado, então é um perfil abnegado, é um perfil estudioso, um perfil de humildade perante o conhecimento. Esse perfil é importante, então é uma característica do profissional especializado. Né? Ele tem que ter equipamentos especiais para um tipo específico de ação e ele tem que ter treinamento especial para atuar com esse equipamento nesse tipo específico de ação, que era o que o Batalhão de Operações Aéreas fazia. Então, nós tínhamos lá uma equipe especializada com um perfil que operava um equipamento especializado, né, e tinha que ter conhecimento necessário para operar esse equipamento. Com isso, a gente evolui um pouco mais, trazendo, depois da criação em 2006 do Batalhão de Operações Aéreas, o bombeiro começa a entender que a única forma de fazer mais e melhor com pouco recurso humano era ter a especialização ao seu lado. Então, o bombeiro cria, em 2014, o Batalhão de Emergências Ambientais e Resposta a Desastres. Essa unidade, ela expande essa ideia de serviço especializado para outras áreas onde o bombeiro trabalha. Dentre elas, o combate a incêndio florestal, né? Que depois evolui para a prevenção ambiental, mas a gente chega lá ainda. Então, a gente começa a enxergar o combate a incêndio florestal com outro prisma. Ele é um serviço especializado, né? Ele é um serviço que a gente precisa de um profissional com um certo perfil. Ele usa equipamentos específicos para esse tipo de trabalho e precisa de um treinamento específico para esse tipo de trabalho. Então, dessa data em diante, o Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais começa a se preocupar com a especialização na atuação de combate a incêndio florestal. E aí a gente, mais uma vez, procura a academia para nos auxiliar. Porque não adianta só a gente ter o combate se a gente não entende, né, a dinâmica do que é a ação de combate a incêndio. Então a gente procura a Universidade Federal de Viçosa, que aqui em Minas Gerais é a universidade referência, né, nesta área de combate a incêndio florestal, e lá conhecemos o professor Felipe Tamioso, que é um acadêmico, né, pesquisador, que fez seu mestrado, doutorado e pós-doutorado na Universidade Federal de Viçosa, em ciência florestal, e depois faz outro pós-doutorado, né, em comportamento do fogo na Universidade de Coimbra. Ele traz para a gente uma série de outras questões no que tange ao combate a incêndio florestal que não eram observadas pelo Corpo de Bombeiros. Então, esse encontro acadêmico do Corpo de Bombeiros, né, no seu combate a incêndio empírico, no seu conhecimento empírico, com o conhecimento acadêmico, faz a gente evoluir mais um pouquinho e a gente entende, então, que a gente precisaria especializar um dos profissionais nossos nessa área. E a gente, então, em 2018, encaminha o Major Davi Lucas para a Universidade de Coimbra para fazer o seu curso, então, de especialização em combate a incêndio, em comportamento do fogo e combate a incêndio florestal. Nesse tempo em que ele está lá, ele volta com esse conhecimento acadêmico e começa a reestruturar toda a nossa história de combate a incêndio. E cria-se, então, no ano de 2020, o comando especializado, que agrega essas duas unidades, né, o Batalhão de Emergências Ambientais e o Batalhão de Operações Aéreas, e a gente começa, então, a pensar no combate a incêndio florestal de forma mais ampla. Aí sim, atingindo todos os estágios da defesa civil, seja, né, mais uma vez, na sua prevenção, na sua preparação, na sua mitigação, né, no combate efetivamente e depois na reconstrução, de forma mais coerente, mais funcional e mais efetiva. Né. Essa proximidade, né, do Corpo de Bombeiros com o mundo acadêmico, né, em Minas, traz então um patamar de evolução muito grande. E alguns paradigmas, né, que são
típicos da caserna, né, típicos do mundo militar, eles são quebrados. Por exemplo, combate a incêndio florestal é coisa de bombeiro militar. Isso é, hoje, o entendimento de Minas Gerais é que isso é uma bobagem. Né? O combate a incêndio florestal ele envolve várias ações. A sociedade civil é imprescindível nessas ações. As brigadas florestais, elas são, hoje, a força motriz que traz, né, emprego e ação efetivamente em combate a incêndio florestal. Então, internamente, o bombeiro começa a reavaliar as suas estruturas e começa a pensar, né, em estar sempre integrado com a sociedade civil organizada, de forma que a gente consiga trazer com o nosso expertise em gestão, coordenação e controle para as ações. Em Minas Gerais, nós temos o Instituto Estadual de Floresta, né, que é vinculado à Secretaria Estadual de Meio Ambiente, e ele é, sim, um gestor de toda essa ação. E temos dentro do Instituto Estadual de Florestas a Força Tarefa Prevê Incêndios, que é coordenada por esse instituto, e o bombeiro é um dos seus integrantes. Né? Então, o Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, ele não se enxerga como responsável pelo combate a incêndio, porque toda essa cadeia, né, de sociedade civil e Estado tem que estar unida. Então, o bombeiro é só mais um ente do Estado, junto com a sociedade civil organizada, né, trabalhando nessa proteção ambiental, que é o que a gente chama hoje. Né? Então, hoje, dentro do Corpo de Bombeiros de Minas, a gente não usa mais o termo combate a incêndio. O combate a incêndio ele é só, né, a fase de resposta. E o que a gente usa, o termo técnico que a gente usa hoje é proteção ambiental, que é esse termo que abrange todas essas cinco fases, né, da defesa civil, aonde o bombeiro está inserido. E como que a gente chega até aqui, né, nesse momento, com os senhores aqui, fazendo essa aula inaugural e conversando um pouco sobre essa experiência? O Coronel Estevam, nosso comandante-geral, assume a presidência da Liga Bom no ano de 2021. E por conta dessas experiências que Minas Gerais teve, que foram muito, muito produtivas, né, muito funcionais, ele vê a possibilidade de expandir esse momento, né, que Minas vive de produção acadêmica junto com as universidades federais em Minas, para mudar o conceito do que seria o combate a incêndio florestal a nível de Brasil. Então, a Liga Bom é esse catalisador, né, de ideias, que vai procurar o Ministério da Justiça, vai procurar a CEGEM, de forma que a gente traga um pouco da nossa experiência, de forma que a gente consiga mudar um pouco o conceito do que é o combate a incêndio florestal hoje no Brasil, né, e começar a trazer, né, experimentos já funcionais da Europa, né, da América do Norte, para a nossa realidade local. Então, a gente tem, sim, a certeza de que nós vamos sermos aí referências daqui a uns anos, né? Quando eu digo nós, o Brasil será referência nesse trabalho. A gente começa aqui com esse start muito, né, grande aqui, junto com a UFG e junto com o Instituto Verbena. E o Coronel Estevam, então, em 2021, quando ele assume a Liga Bom, ele se apresenta ao Ministério da Justiça e propõe uma integração entre as ações de bombeiro a nível nacional. E surgiu, então, a nossa primeira missão, vamos dizer assim, interna, que é o Guardiões do Bioma, né, que é esse projeto que hoje tem funcionado bem efetivamente. Né, esse ano, então, o Guardiões do Bioma foi muito efetivo nas suas ações. Essa missão, depois, caso a gente tenha mais tempo, eu consigo explicar, não sei se todos que estão nos assistindo sabem do que se trata o Guardiões do Bioma, né, que é uma ação institucional do governo federal, capitaneada aí pela Liga Bom, onde a Liga Bom está à frente também, ajudando, né, o Ministério da Justiça nesse trabalho. E nós tivemos bombeiros, né, do Brasil inteiro atuando, né, em vários biomas, e agora, semana que vem, estaremos em Brasília apresentando aí os resultados desse trabalho, né, num congresso
de forma que a gente possa mostrar aí os resultados, né, dessa evolução e dessa mudança, né, de entendimento do que é o combate ao incêndio florestal no Brasil. É, entendo, né, que a gente vive um momento de mudança real, né? A gente tem vários obstáculos a vencer, né? Principalmente no que tange ao manejo controlado do fogo, que no Brasil, em alguns pontos, ele ainda é, né, um tabu, e eu acredito que o professor Emanuel vai trazer grande parte da experiência que já é feita na Europa, né, sobre o que é o manejo controlado do fogo, e a gente hoje, no Brasil, ainda fica um pouquinho mais amarrado, porque nós temos ainda um tabu legislativo no que tange a esse tipo de emprego. Né? Outra coisa que eu gostaria de evidenciar aos senhores, né, que o incêndio florestal ele já é entendido, né, como um desastre. Né? A classificação brasileira de desastres, né, e codificação, o COBRAD, já traz, né, que o incêndio florestal é, né, um desastre natural, né, dentro do grupo climatológico, e tem vários sub-itens. Então, a gente tem, sim, que se preocupar, entender o incêndio florestal como um desastre e trabalhar em cada uma das fases da defesa civil no que tange, né, ao incêndio florestal. E entendo eu que, dentre os mais importantes, né, a prevenção e a preparação sempre serão os melhores caminhos a serem seguidos, uma vez que, mais uma vez, né, mais de quase 100%, né, menos de 1% dos incêndios são causados por causas naturais, 99% são por causas humanas. Então, a única forma da gente trabalhar isso é com muita educação, né, e muita prevenção. Professor, encerro por aqui, né, estou aberto aí, eu acredito que a gente, esse bate-papo ainda dura muito, né? Agradeço a atenção dos alunos e deixo aí, né, me deixo à disposição para qualquer aluno que tenha qualquer questionamento no que tange ao trabalho feito em Minas Gerais, que eles se sintam à vontade para fazer contato comigo, né, de que a gente possa mostrar para eles como que é essa realidade em Minas, né, e qual que é o nosso entendimento e a nossa missão institucional tentando mudar esse paradigma a nível nacional, de forma que a gente consiga estar junto com a sociedade civil, né, buscando uma proteção ambiental melhor para o nosso país. Muito obrigado, professor. Eu que agradeço, Coronel Ângelo. Foi uma palestra muito interessante, né, e conta a evolução, né, que vocês tiveram aí em Minas e os desafios, né, de estar num estado tão grande, com três biomas bastante distintos, né, peculiares, com muita ocorrência de fogo, né, e importante lembrar isso, né, o senhor colocou, a maior parte da ocorrência de incêndios é realmente provocada, né, pela ação humana. Fala-se muito aqui no Cerrado que... porque o Cerrado ocorre o fogo naturalmente. Bom, o fogo que ocorre naturalmente é muito pouco perto comparado com o fogo que a gente registra aqui, né? E o fogo, além dos impactos imediatos, né, de perda da vegetação, perda da fauna, né? Também tem alguns casos de perda de vida humana, né? A gente teve recentemente aqui, nós perdemos brigadistas aqui no estado de Goiás, lutando contra o fogo. Nós também temos, na época que mais ocorre incêndios florestais, nós temos problemas com transporte aéreo, os aeroportos muitas vezes não conseguem operar aqui na região centro-oeste, na região norte. Nós temos problemas de saúde da população por causa da piora na qualidade do ar. Existe um aumento de busca por ambulatórios com problemas
pessoas com doenças respiratórias e até pessoas que têm comorbidades mais graves, né? Comorbidades cardíacas, problema de hipertensão, acabam sofrendo muito com a ocorrência do fogo, né? E a perda do conforto ambiental e atmosférico nas cidades, que muitos acabam perdendo a vida mesmo, né? Nesses eventos que são verdadeiros desastres ambientais mesmo, né? Que tem um reflexo imediato, mas depois tem um reflexo também indireto que vai ocorrendo ao longo dos anos, né? E muitas vezes a gente nem consegue, nem relaciona uma coisa com a outra. Ou seja, combate ao fogo é também saúde, saúde pública, né? Então, além da questão, vai muito além da questão ambiental, né? Além disso, nós temos problemas de incêndios que se alastra para propriedades rurais. E aí o proprietário rural ele perde pastagem, ele perde muitas vezes, animais, né, que faz parte lá da sua economia local, né? E na agricultura, né? A agricultura evoluiu bastante com relação ao fogo, porque algumas décadas atrás os agricultores eles faziam a colheita e depois eles queimavam o resto ali da produção. E isso felizmente, né? Diminuiu muito com a técnica do plantio direto. Hoje o agricultor ele ganhou a consciência que aquela palhada ali é uma riqueza, porque ela mantém ela incorpora no solo, ela mantém a umidade do solo e protege o solo, né, de raios solares. Então, mas muitas vezes o fogo atinge essa. Aconteceu esse ano aqui em Goiás, o fogo atingiu áreas agrícolas e nós vimos aqui alguns agricultores lamentando por ter perdido essa palhada para o plantio direto. O plantio direto dele ficou prejudicado. Então, o incêndio ele acaba também, ele tem um fator aí econômico, né? E ele tem um fator agora super importante de mudanças climáticas e também de segurança hídrica. O fogo ele entra num ciclo vicioso que é mais ou menos assim: quanto mais se queima, mais eu tenho seca, quanto mais eu tenho seca, mais se queima. E a gente tem que quebrar esse ciclo. Porque a gente já está com problema de segurança hídrica. No estado de Goiás, cada ano a gente tem uma quantidade maior de municípios com falta d'água no período da seca. Eu acho que em Minas Gerais deve acontecer a mesma coisa, né? E uma maneira de diminuir isso é também diminuir o fogo, né? Então, eu convido agora o professor Emanuel para trazer as experiências dele, né, lá na Europa e aqui no Brasil, né, que ele tem atuado no Maranhão, aí conhecendo a nossa realidade um pouco aqui. Antes de mais, foi um prazer ouvir o Coronel Ângelo, porque é uma coincidência, uma coincidência muito feliz, porque eu tive a oportunidade de constatar aquilo que o Coronel disse aqui do pioneirismo da parte de Minas Gerais em relação a várias ações formativas, mas tive a oportunidade porque também demos o primeiro curso de queima prescrita com as normas internacionais, digamos assim, mais um modelo europeu, precisamente este ano, em Minas Gerais, com o colega e amigo professor Filipe Tamioso, com o coronel
Paulo Barroso, de Mato Grosso. Exato. E foi uma honra muito grande poder partilhar conhecimentos, experiências com tão bons operacionais que vocês têm realmente em Minas Gerais. Eu conheço, eu também sou um pouco, digamos, de origem mineira, porque a minha família, os meus bisavós vieram precisamente de Belo Horizonte, não é? Bom, eu trago uma pequena apresentação, porque a realidade de Portugal e de Espanha, porque foi aquilo que me pediram, para mostrar um pouco da nossa realidade, é muito diferente daquilo que passa no Brasil, não é? A dimensão do Brasil, o Brasil não é um país, o Brasil é um continente com vários estados que falam a língua portuguesa. É quase o tamanho da Europa, não é? Em que todos falam português. Então, não dá para comparar. Igualmente, tem que, há algumas características que existem no próprio território português, ou melhor, ibérico, prefiro chamar-lhe a Ibéria, não é? Porque temos um bom relacionamento com os vizinhos espanhóis. Precisamente, temos partilhamos um espaço comum, com um clima comum, e com problemas comuns relacionados não com o fogo, mas com os incêndios, que são coisas que nós diferenciamos aqui, não é? Portanto, eu não sei se a colega que eu pedi à Juliana se podia colocar a apresentação, não sei como é que isto se faz aqui, ou eu partilho diretamente, não sei. Bom. Ah, ok. Bom, eu vou trazer aqui um pouco daquilo que é. Só para terem uma noção, o dimensionamento dos recursos e dos meios, assim como do problema que são, ou melhor, as consequências que constituem aquilo que são os incêndios florestais. Estava a ver como é que eu passo, eu não consigo passar. Ah, ok. Bom, Espanha é um território com 16 comunidades autónomas, poderíamos dizer que era semelhante àquilo que é o Brasil com os seus estados, mas Portugal não tem territórios autónomos. Portugal tem 5 regiões, Norte, Centro, Alentejo e Algarve, e Lisboa, e depois é dividido por distritos, mas não tem autonomia, ou seja, é tudo centralizado a partir da capital, onde todos os serviços estão centralizados. É ainda dividido em 278 municípios, e destes 278 municípios ainda temos uma unidade administrativa mais pequena, que é conhecida por freguesia, que são milhares de freguesias. E isto é a nossa realidade, e todos os serviços depois descem de nível, ou seja, nós vamos ver isso a seguir, se não se importar, Juliano. Bom, em termos de, quando falamos de incêndios, é preciso ver este mapa simples aqui do clima mediterrâneo, onde partilhamos com grandes, digamos, com aqueles países que sofrem os grandes incêndios florestais, como é o sul da Austrália, como é o Chile, aí ao vosso lado, como é a Califórnia, nos Estados Unidos da América, e toda a zona mediterrânica, onde nós também estamos. Portanto, sofremos precisamente por um verão seco, muitas vezes com características de tempo cada vez mais quente. Ultimamente, infelizmente, dadas as alterações climáticas, têm sido agravadas estas situações, a temperatura cada vez mais alta, ondas de calor, seca extrema como passamos este ano, onde a vegetação torna-se cada vez mais vulnerável e mais disponível aos incêndios florestais. O mapa ao lado é para mostrar-vos um pouco aquilo que é nosso território, é montanhoso, é muito parecido com Minas Gerais, não é? Muito montanhoso, difíceis acessos, difícil o combate, portanto tem umas características, juntamente com aquilo que vamos ver a seguir, com a vegetação, onde 90% do nosso território ibérico que partilhamos é ocupado por floresta e agricultura, ou seja, é uma paisagem combustível. Isto, a agricultura este ano foi bastante afetada, porque as searas, aquilo que eram os cereais, principalmente na zona de Castela e Leão, vizinha aqui do norte de Portugal, foi muito afetado por incêndios, e também o norte do país, Portugal, foi bastante atingido por incêndios florestais. Vamos ver a seguir
A razão disto, a razão é que estamos a perder gente, população rural, e aqui mostro-vos um panorama daquilo que se passa. Reparem que na década de 60, em 1960, nós tínhamos 70% da população portuguesa era essencialmente rural, e ela vai caindo, ou seja, acontece aquilo que está a acontecer também no Brasil, em muitos estados brasileiros, que é o chamado êxodo rural. Inclusive em Minas Gerais, não é? E as pessoas vão se concentrando nas grandes cidades, não é? Então, toda aquela paisagem que era cuidada deixou de ser cuidada. Ou seja, os 93% de espaço florestal e agrícola ficou sem gestão, não é? Perdemos os jardineiros que cuidavam da paisagem e hoje temos muita gente, mas nas pequenas cidades e nas grandes cidades. Espanha parte de uma situação pior, porque na década de 60 temos que nos lembrar que Espanha teve uma guerra civil que levou a uma grande concentração da população rural que fugiu para as cidades, precisamente para reconstruir as cidades que ficaram destruídas pela guerra civil. Portanto, o espaço rural já sofria então. E atualmente está com 20% da população rural a cuidar daqueles mais de 90% de espaço florestal e agrícola. Aquilo que acontece, por isto, por estas razões sociais, também não só são as alterações climáticas, passamos ao seguinte slide, é o número de ignições, reparem, aqui são o número de focos ativos que delimitam perfeitamente o território português, e com maior densidade na região norte e no interior, ou seja, onde já não temos pouca gente. Espanha, aquilo que vemos ali sem os limites, reparem que fica bordeado por focos ativos, precisamente também, ou melhor, com mais intensidade, na região norte. Nós brincamos com isto, dizemos que temos um gene que caracteriza o uso do fogo pelas populações, não é? É porque é também algo cultural, e então tem cabeça de fósforo, esse nosso gene tem cabeça de fósforo porque está metendo fogo por todo o lado, não é? E é um pouco porque usamos muito fogo no Noroeste Ibérico. Podemos passar ao seguinte? Reparem, de todos os Estados-membros da União Europeia, é precisamente Portugal, seguido de Espanha, não é? Mas principalmente Portugal, aquele que se destaca com maior percentagem de área ardida. É o país, é dos países mais pequenos da União Europeia, mas é aquele que é mais afetado. E este ano voltou a quebrar a meta, passando os 102 mil hectares de área ardida. No Brasil, 102 mil hectares não é nada, mas para um país como o nosso, pequeno, é muita área afetada. Passamos ao seguinte, o número de incêndios, que reparem bem, aqui, o facto de termos muitos incêndios, ou melhor, o facto de outros países apresentarem um número de incêndios mais elevados, não significa que tenham maior área ardida, queimada, mas Portugal apresenta um grande número de incêndios, ainda assim, comparando com muitos países da União Europeia, e vemos que aqueles que são mais afetados são precisamente os da bacia mediterrânica também, não é? Ou seja, Itália, França, o sul de França, a Roménia, a Espanha e, obviamente, Portugal e Croácia, ali um pouco também, não é? Podemos passar ao seguinte, vamos vendo, por exemplo, Espanha, o número de incêndios, que é a linha, não é? E a área queimada ao longo dos últimos anos, desde 2008 a 2022, e vejam que, apesar de termos uma tendência cíclica, não é? Há sempre um ano que ele dispara muito mais e arde muito mais, não é? Tivemos 2017, tivemos agora 2022, com um número de incêndios bastante elevado, e a área ardida também. Aqui o caso de Espanha. Reparem que, caso português, o 2017 foi uma coisa catastrófica. Ou seja, partilhamos um problema comum na Península Ibérica. Há bocadinho estava, desculpem-me, disse Portugal, mas era Espanha, este é Portugal, onde, 2017, arderam 556 mil hectares, ou seja, muita área, quase passou meio milhão de hectares, e voltamos este ano a passar os 100 mil hectares, que é muito, não é? E a tendência é a redução do número de incêndios.
Como dizia o Coronel Ibem, a maior parte dos nossos incêndios são de origem antropogénica ou de origem humana, não é? E tem diversas motivações. É óbvio, obviamente temos uma intencionalidade, existe uma intencionalidade no país, mas também existe o que é fogo negligente, por queimas de resíduos agrícolas, florestais, de lixos, e o trabalho de máquinas agrícolas, quando fazemos a recolha de cereal, em tempo seco, pode dar origem a incêndios. É mais raro, mas acontecem. Igualmente os incêndios estruturais, que são derivados das linhas elétricas. Um dia de vento, as árvores, se não houver uma faixa por baixo, acontece um toque na linha e pode começar a haver. Realmente os incêndios de causa natural andam igual ao Brasil, menos de 1%, ou andará ali no 1%, mas muito raramente, e normalmente não causa grandes incêndios. À exceção de Pedrógão, que foi uma circunstâncias diferentes, uma trovoada nós chamamos secas, porque nós temos essa característica, trovoada seca no Mediterrâneo, em que temos um raio que cai, mas não cai a água, e temos um incêndio. Principalmente em zonas montanhosas, isto é muito difícil. A primeira intervenção, aquilo que nós chamamos de ataque inicial. Podemos continuar? Reparem, isto leva a perdas muito importantes para o país. Aqui é só Portugal. Eu coloquei aqui, tínhamos valores em euros, mas eu coloquei ali para perceberem que perdemos em 2003 3.351 milhões de reais. Isto é muito dinheiro em perdas. Mas mais importante são as perdas de vidas humanas. E aqui vemos 2017 com mais de 100 mortos de civis. Não estamos a falar de operacionais, estamos a falar de civis. É claro que enfrentamos isto anualmente. Se pensarmos que temos o maior número de acidentados são os nossos operacionais, com todo o esforço que o país faz na formação dos nossos bombeiros, dos nossos sapadores, porque já vamos falar das nossas equipas, dos nossos recursos, mas fazemos um grande esforço na formação das nossas operacionais, temos sempre acidentes, porque os nossos incêndios são muito intensos. Podemos passar a imagem, por favor? Isto é uma característica de um incêndio. E reparem, e as casas estão ali, não é? Porquê é que temos esta quantidade, esta intensidade? Porque temos uma grande quantidade de biomassa acumulada e temos a falta de gestão do território. Perdemos os jardineiros do jardim. Se olharmos a nossa paisagem como um jardim, nós estamos a perder os jardineiros. Os nossos jardineiros já estão tão anciãos que já não têm forças para colocar as plantas em ordem, para limpar o seu território. Então, temos uma elevada carga de biomassa. Podemos passar, por favor? Qual é a diferença entre Portugal e Espanha nas responsabilidades no combate aos incêndios florestais? Eu aqui destaco, para termos uma noção, em Portugal, a defesa civil, que nós chamamos de proteção civil, é a que faz a gestão do combate e tem a coordenação do combate aos incêndios florestais. Em Espanha, em todas as comunidades, são os serviços florestais. Atenção, quando eu digo comunidades, é porque temos serviços do Estado Central, ou seja, aquilo que é semelhante ao Estado, digamos, ao que vocês lhe chamam federal, não é? E o das comunidades, que seriam mesmo que estaduais, os recursos estaduais. Então, há diferenças, só que a grande diferença aqui é que todos em Espanha são os serviços florestais que coordenam todo o combate e têm responsabilidades. Em Portugal é a defesa civil. Podemos passar, por favor? Se formos a meios, aqui vamos falar rápido, porque isto creio que ficará disponível depois para os alunos e para quem quiser. Em Espanha tem um dispositivo, como vamos ver, muito complexo, com muitos meios, e Portugal igual. 18 aviões anfíbios para fazer frente aos grandes incêndios. É preciso recordar que na década de 60
foram introduzidos o combate aos meios aéreos em Espanha e nos finais de 60 e princípios de 70 também em Portugal. Ou seja, começamos a equipar para incêndios cada vez mais difíceis. E isto foi crescendo, ao mesmo tempo que os incêndios cresciam. E ao mesmo tempo que as pessoas desapareciam do território rural. Podemos passar, por favor? 10 aviões de carga em terra, mais 6 aviões anfíbios de carga média, para dar resposta a toda a Espanha. Continuamos. 8 helicópteros Kamov, que são pesados, são meios pesados que permitem uma grande capacidade de água, 4.500 litros, podemos passar. Mais 19 helicópteros ligeiros que levam equipas, que nós chamamos as BRIF, que são o corpo de elite espanhol, digamos assim, no combate aos incêndios florestais, que estão espalhados, reparem, por grande parte de Espanha e que precisamente nas zonas mais complexas. São equipes heli-transportadas com uma grande capacidade física, técnica, de combate e onde se recorre muito ao uso do fogo para combater incêndios. É o chamado fogo de supressão. Podemos continuar? Mais 4 aviões de coordenação, com todos os meios, câmaras de infravermelhos, câmaras que permitem filmar todo o incêndio, levantar o perímetro do incêndio, ou seja, isto tudo tem um grande peso no orçamento de cada Estado. Passamos, por favor. A distribuição dos meios, estes são os meios federais, ok? São os meios que partem do Estado Central de Madrid para toda a Espanha. Isto na campanha de verão, ou seja, durante o tempo de verão deste ano. Para o inverno, podemos passar, por favor. Os meios mantêm-se nas zonas onde existem mais ignições, onde existem maior número de incêndios, precisamente o noroeste peninsular, que curiosamente, neste caso, que faz fronteira com o norte de Portugal, partilhamos também um problema comum. É a região que mais chove da Península Ibérica, mas que mais arde da Península Ibérica. Porque a biomassa cresce muito rápido e recupera rapidamente uma área ardida e está pronta a arder, semelhante àquilo que passa no Brasil, não é? Aqui vemos, por comunidades, é só para vocês terem uma noção, os meios, estes são os meios estaduais, os meios comunitários, cada comunidade espanhola tem estes meios distribuídos no seu território. Portanto, acresce aos recursos do federais, aos recursos de Madrid, ou melhor, aos recursos do Estado espanhol, acresce ainda os recursos de cada região, de cada comunidade, mesmo que fosse cada Estado. Um grande número de meios aéreos, reparem bem, são muitos meios aéreos, muitas equipas terrestres, muitos veículos para fazer frente aos incêndios florestais. Podemos passar, por favor? Reparem aqui a Galiza, aqui ao lado, hoje estive numa conferência precisamente a falar de fogo, mas de outro fogo, fogo tradicional, e reparem, tem cerca de 7 mil homens a combater incêndios, 30 meios aéreos, em cima daquilo que são os meios ainda do Estado Central, e cerca de 360 viaturas para fazer frente a esta situação. Andaluzia igual, e também a região da Castilla-La Mancha, que é outra... aqui é Castilla-Leão, é Castela-Leão, é uma outra região do norte de Espanha que foi muito afetada este ano por incêndios muito complexos, zonas de montanha, e onde ardeu muita zona agrícola. Podemos passar? Por favor. Bem, em Portugal e Espanha partilham do mesmo sistema, ou seja, temos uma integração chamada Defesa da Floresta contra Incêndios, agora tem um novo nome, que é Gestão Integrada de Fogos Rurais, mas aquilo que fazemos é todo um trabalho que está distribuído de acordo com os responsáveis. No caso português, a prevenção está dos serviços florestais, a pré-supressão, podemos dizer que está partilhada com os serviços florestais e com a Guarda Nacional Republicana, que seria o mesmo que a polícia, creio eu, a vossa polícia federal. Talvez seja isto, creio que é a mesma coisa. É militar, é um corpo militar. Não, é polícia militar.
A Polícia Federal é que faz investigação, não é? Creio que é assim. Supressão, já entram os bombeiros voluntários que têm a responsabilidade, atenção, estamos a falar, são bombeiros voluntários, e eles é que têm a responsabilidade da coordenação do combate aos incêndios florestais, ao contrário do Brasil, em que não são os bombeiros civis que têm essa função, mas sim os bombeiros militares. Creio que estou a dizer correto. A recuperação, voltam a ser os serviços florestais, juntamente com os municípios. Todo este trabalho está uma integração de vários níveis, desde o nacional, distrital e municipal. Podemos passar, por favor? Isto é um sistema que de 2006 a 2018 nós tínhamos em três pilares, chamávamos três pilares, a prevenção estrutural, serviços florestais, segundo pilar, que era a prevenção operacional, era a Guarda Nacional Republicana, o Corpo Militar, e o terceiro pilar era a Autoridade Nacional de Proteção Civil, que é a Defesa Civil, não é? O que, com um novo sistema, tudo ficou mais complexo, e para terem uma ideia, não é que tenha ficado mais complexo, já era complexo porque temos muita gente, muitas unidades que fazem parte do sistema de combate aos incêndios florestais. Então, todas aquelas unidades que vemos ali, que dependem da Guarda Nacional Republicana, dos Serviços Florestais, da Autoridade Nacional de Proteção Civil e também a Vermelho, os bombeiros voluntários, tudo isto são unidades que trabalham de forma independente ou autónoma, não é? E que temos, não posso dizer que não funciona, funciona, que tem funcionado, mas cada vez somos menos eficientes. Podemos passar? E quando falo de eficiência, falo do custo-benefício. Este ano, o nosso dispositivo de extinção tinha este panorama, digamos assim, número de equipes eram 3.062, 12.917 profissionais, não estamos a falar de bombeiros aqui voluntários, porque também temos que é um corpo muito importante para apoio na primeira intervenção, e 2.833 veículos terrestres. Podemos passar, por favor? Reparem, temos 230 postos de vigia e 920 vigilantes que asseguram 24 horas a vigilância do território nacional para incêndios. É muita gente, é muitos postos de vigias e que vão crescendo. Agora temos introduzido também a videovigilância e a detecção automática por sistemas de sensores e de câmaras radiotérmicas. Podemos passar? As equipas de sapadores florestais, temos 362 equipas, 1.827 homens que trabalham o ano inteiro na prevenção, na limpeza, na gestão, no uso do fogo prescrito para gerir grandes áreas e no verão, no combate, na primeira intervenção e no apoio ao combate. Podemos passar, por favor? Vejam os números, são muitos números. Estes são um exemplo das equipas de sapadores, aqui estavam comigo num trabalho de queimas, e outro aqui numa situação de vigilância, e o trabalho que fazem da queima prescrita, aqui na questão era apoiar os nossos produtores de gado, queimando nós para eles não fazerem um incêndio, não é? Deixarem fugir o fogo. Podemos passar? Em termos de equipas de intervenção permanente, que são bombeiros profissionais que saem dos corpos de bombeiros voluntários, temos 2.510 bombeiros e 502 veículos afetos ao combate aos incêndios florestais em pleno verão. Em pleno verão, que o nosso verão não é chuvoso, o nosso verão é seco, como disse, quente e muitas vezes acompanhado de vento e que nos complica bastante a vida. Podemos passar, por favor? Temos ainda a Força Especial de Proteção Civil, que é um corpo de elite da Autoridade Nacional, ou seja, é da Defesa Civil, com 230 bombeiros, 77 veículos, são gente muito, digamos, bons técnicos também, porque trabalham com diversas ferramentas de análise, ferramentas de suporte à tomada de decisão na situação de emergência, ou seja, muito bem equipados e com muita formação também no uso do fogo de supressão. Podemos passar, por favor? Temos também aquilo que é semelhante ao Corpo de Bombeiros Militares do Brasil, que são a UEPS, a Unidade de Emergência, Proteção e Socorro, que está sob a tutela
da Guarda Nacional Republicana. São quase 1000 homens, helitransportados, e 157 veículos. Nós estamos aqui a contabilizar os meios aéreos de transporte. Podemos passar, por favor? Ainda temos um Serviço de Proteção à Natureza com 914 militares, também, digamos, da Guarda Nacional Republicana, mas com outras funções, fiscalização. Fiscalização, se a prevenção foi feita ou não foi, ou seja, se existe uma gestão do combustível à volta das casas, por exemplo, e também na perícia, aquilo que nós chamamos de investigação de causas, creio que no Brasil se chama perícia, não é? Que é determinar a causa do incêndio. E isto temos por cada concelho uma equipa. Podemos passar, por favor? Equipas privadas. Reparem, 230 equipas privadas das empresas de celulose, tipo a Fibria, por exemplo, em que aqui no caso seria Navigator e a Altri, que são as duas empresas de celulose, que no verão têm 230 equipas, 920 brigadistas, 54 veículos terrestres, 3 helicópteros e um drone para apoio à tomada de decisão. Podemos passar, por favor? E atuam para além das áreas de... O convênio que existe é que eles apoiam para além das áreas de onde têm as explorações de celulose, de pasta de papel, não é? Bombeiros voluntários, mais 26.125 elementos no ano de 2020. Ou seja, é muita gente. Aqueles pontos ali que vemos no mapa, são aqueles pontos verdes, são os quartéis. Temos quartéis em todos os concelhos, há municípios com 2 quartéis e 3 quartéis, dependendo, e ao lado é um mapa do tempo de intervenção com base em isócronas, que foi, no caso foi feito até por mim, dentro do Observatório Técnico Independente, para sabermos quanto tempo leva desde o quartel até a uma determinada região, para sabermos se conseguimos ter tempo através de meios terrestres chegar a um determinado, com eficácia e eficiência também, a um determinado incêndio. Podemos seguir, por favor? Bombeiros voluntários, o exemplo deles, digamos, fazem o mesmo papel que os demais, mesmo que os profissionais, têm a mesma formação, têm as mesmas horas, o mesmo esforço e o mesmo trabalho. Podemos continuar, por favor? Temos ainda 10 máquinas de rasto do Instituto de Conservação da Natureza, que são, não sei como é que vocês chamam, máquinas de lagartas que permitem abrir aceiro, e são de grande dimensão e não dá para todo o território. Em zonas montanhosas com pedras já não é possível utilizar estas máquinas, mas são uma grande ajuda e trabalham a par dos meios de combate de supressão. Podemos passar, por favor? Meios aéreos, a distribuição dos meios aéreos é esta. Nós temos cerca de 60 meios aéreos, 26 helicópteros ligeiros, 12 helicópteros médios, 3 helicópteros pesados, 16 aviões anfíbios, 2 aviões de coordenação e 1 helicóptero de reconhecimento e avaliação. Reparem, tudo isto para um país muito pequeno. Podemos seguir, por favor? Utilizamos também os chamados drones, no Brasil creio que tem outro nome, de memória não me lembro como é que se chamam, mas depois com o coronel, com a ajuda do coronel, creio que nos esclarecerá, que nos permitem identificar as situações mais críticas num incêndio através de câmaras térmicas e fotografar, georreferenciar através destes equipamentos. Podemos passar, por favor? E temos equipas especializadas para trabalhar. A investigação de causas é dividida entre duas estruturas policiais, digamos assim. A Polícia Judiciária, que seria a Polícia Federal, sempre que há dolo, um incêndio por dolo, ou quando é negligência, seria a Guarda Nacional. Portanto, todo este trabalho, e atualmente existem grupos mistos com os serviços florestais, para a identificação das causas, que tem tido um grande sucesso no nosso território, com prisão de muita gente. Podemos seguir? Bom, e chegamos aqui, aquilo que será o papel também da prevenção, porque não podemos falar do combate sem falarmos do mais importante, a prevenção. Até o ano 2018 tínhamos um sistema, a partir de 2018, derivado do grande incêndio de Pedrógão,
ou melhor, dos grandes incêndios que afetaram 2017, nasceu um novo sistema que tenta dar resposta aos problemas que foram crescendo também. Podemos passar, por favor? Bom, aqui é importante também destacar o papel dos técnicos que existem, de gabinetes técnicos florestais, que dão o suporte na elaboração de relatórios, na elaboração daquilo que é o planejamento, no uso do fogo prescrito, na participação da cidadania, naquilo que é o serviço de sensibilização escolar, no acompanhamento do risco da divulgação, que são cerca de 271 técnicos dispersos por todo o país e que trabalham durante a época de incêndios também, junto dos postos de comando para apoio à tomada de decisão. Podemos passar, por favor? O verdade é que temos trabalhado numa prevenção muito de micro escala, e nós temos os incêndios que consomem paisagens. Então, hoje começa-se a mudar aquilo que é a nossa prevenção, trabalhando mais a uma escala de paisagem, aquilo que nós chamamos de macroescala. Deixamos de pensar só no como um cidadão e no trabalho que eu tenho que fazer à volta da minha casa, ou que tenho que limpar numa determinada propriedade, para começar a trabalhar numa visão de escala territorial mais ampla. Podemos passar, por favor? Então temos uma série de, digamos, de infraestruturas, nós chamamos de prevenção estrutural, que é a limpeza abaixo das linhas, limpeza junto às estradas, limpeza junto às populações, às nossas aldeias, porque nós ainda temos aldeias, fazermos as linhas também de corta-fogos, como podemos ver nas imagens de baixo. Mas enfrentar estes grandes incêndios implica também uma mudança na forma como estamos a encarar a prevenção. Podemos passar, por favor? Então já estamos a utilizar atualmente aquilo que é a análise e utilização de simuladores para nos apoiar na prevenção, e já demos um pouco isto quando estivemos em Minas Gerais sobre o uso do fogo, a utilização de simuladores no apoio à tomada de decisão, no planejamento da prevenção e também nas situações de emergência. O que é que isto nos permite? Saber para onde passa o fogo. O fogo faz um caminho normalmente inverso ao da água. A água desce pela uma encosta, pelos córregos, não é? Tenta pela... vocês têm uma palavra para as ravinas, talvares, escreveu, não é? Creio que é assim. Bom, eu não estou a ver, não estou muito familiarizado com os conceitos no... os conceitos do Brasil, mas, ou seja, a água vai descendo e faz os seus caminhos. O fogo faz o sentido inverso, sobe por esses caminhos. E então nós temos que identificar onde vamos fazer a nossa ação de prevenção, mudando a estrutura da biomassa existente, alterando a carga de combustível existente naquele território. Podemos passar, por favor? Fizemos todo o trabalho para um território, que é no Alto Minho, todos os grandes incêndios foram simulados para identificar quais eram os elementos expostos, se são casas isoladas, se são aldeias, ou se são infraestruturas de importância, como pode ser, por exemplo, o transporte de gás ou de linhas elétricas, não é? Ou coisas mais importantes, como, por exemplo, coisas mais importantes, não, tão importantes como pode ser até uma estação, uma bomba de gasolina, por exemplo. Podemos passar? Obviamente, uma das nossas ferramentas é o uso do fogo, o fogo prescrito. Isto permite-nos fazer a gestão de grandes áreas e de forma controlada. De maneira a que este trabalho seja mais eficiente e que dê resposta também às nossas comunidades tradicionais. Por isso, a experiência que tivemos em Minas foi muito importante também, porque identificamos uma série de objetivos e demos resposta a esses objetivos também, através do Corpo Militar. Neste primeiro curso que foi feito este ano, conseguimos identificar, juntamente com o Corpo Militar, juntamente com os atores do território, falar com as populações e fazermos essa intervenção. Queimamos mesmo junto à cidade administrativa, portanto, fizemos ali um trabalho em que
era possível fazer o fogo e gerir aquela área, porque também as pessoas colocavam fogo para afugentar os animais selvagens, principalmente as serpentes, cobras que existiam, no, ou então o problema das do carrapato, que é um problema que as pessoas colocam fogo. Então nós fazemos este trabalho também aqui, não é? Por outros objetivos. Podemos seguir, por favor? Temos imensas plataformas, isto é uma plataforma onde está tudo georreferenciado, sabemos onde estão os nossos meios, tem a meteorologia, tem os incêndios a decorrer, ativos ou extintos, toda a cartografia histórica, as séries históricas. Esta é a plataforma do Instituto de Conservação da Natureza e das Florestas, ou os Serviços Florestais Português. Podemos passar, por favor? Temos outra plataforma da Autoridade Nacional da Proteção Civil, com o grupo de analistas, com fotografias. E isto podemos ver num momento, ou seja, eu posso abrir o celular ou posso estar num computador e ver esta, estar a acompanhar um determinado incêndio. E saber onde estão os meios, e que tipo de meios, se é meios aéreos, terrestres, ou se são que tipologia de viaturas. Podemos seguir, por favor? E, como para terminar, temos uma plataforma também muito importante, que é a plataforma das queimas e queimadas, mais no âmbito da prevenção, que qualquer cidadão que quer usar o fogo tem que fazer um registro. Este registro fica georreferenciado e a Guarda Nacional, os nossos militares, conseguem ter acesso se virem uma coluna de fumo ou uma simples queima, conseguem identificar se estava com a licença ou não. Se não estiver registada, é grátis, é gratuito, o registro é gratuito. Se não estiver registada, a pessoa pode sofrer a penalização, obviamente, por uma coima, não é? Uma multa e ir a julgamento, se causar dano. Podemos seguir, por favor? Isto é muito bonito, tudo isto que falamos, mas isto implica muito dinheiro. Para verem como evoluiu as despesas desde 2017 a 2021, deste ano não sabemos, ainda não fechamos, mas reparem, só no ano 2021 gastámos 1.765 milhões de reais para suportar este sistema. Mas agora olhamos para o lado, no quadro azul, onde tem o ano, percentagem de prevenção e percentagem de combate, há uma melhoria, e tentarmos o equilíbrio entre que seja 50 para a prevenção e 50 para o combate, mas não é bem assim. Temos sempre um pouco mais para o combate, porque um ano que seja mau, gastamos muito mais. Mas reparem os anos que também temos em área ardida, não é? Ou seja, será que está a compensar todo este sistema? O que é que se está a passar no nosso território? E o mesmo se passa com Espanha. O nosso investimento todo que fazemos no combate, ou mesmo na prevenção, é muito pouco para enfrentar aquele problema que é a perda de uso do solo, a perda de pessoas no território, porque as nossas florestas não são nativas, foram plantadas por nós, e quando abandonamos um jardim, o que é que acontece ao jardim? O jardim cobre-se de ervas, daninhas, de bichos, de tudo, e quando chega ao fogo, ou uma praga, o jardim acaba por morrer. E é o que se está a passar, estamos a gastar muito dinheiro. E era muito mais importante termos gente a utilizar o solo, a utilizar a agricultura, a produzir gado, do que precisamente, e manter a floresta, obviamente, porque mantemos alguma floresta que é muito importante, mas produtiva e gerida. E nós não temos essa capacidade. Este é um problema não só de Portugal e de todos os países daquilo que nós chamamos de bacia mediterrânica, mas com as alterações climáticas, este problema está a expandir-se para a região até do norte da Europa. Há dois anos atrás, a Noruega sofreu um incêndio de 10 mil hectares. E um país que cheio de neve, mas que ardeu. E creio que é tudo, e para colocar um ponto de situação, que foi aquilo que me pediram sobre como é que são estes recursos e o que nós gastamos com o combate aos incêndios florestais. Eu permito-me ainda, podemos terminar, por favor? Ah, queria deixar esta imagem, muito obrigado aqui foi na formação que fizemos em conjunto com os amigos
que se chamam amigos, porque foi uma família dos bombeiros militares de Minas Gerais, na formação que daqui que tivemos de queima prescrita, mas é alargada a todos os bombeiros do Brasil pelo grande esforço que têm vindo a fazer, não só agora, mas ao longo, desde que nasceram praticamente, em todo este trabalho, e que têm encarado os incêndios florestais nos últimos anos, principalmente com a entrada na Liga Bom, deste esforço gigantesco que tem sido feito para a melhoria e no combate aos incêndios florestais. E encarando o fogo de uma forma diferente, como falou o Coronel Ângelo, e que realmente é um caminho que temos que seguir neste combate, usando também o fogo na gestão do território. Muito obrigado e vamos passar, espero que haja questões. Muito obrigado, Emanuel. É excelente a apresentação e a gente vê a quão complexo é, né, essa questão. Né? Portugal é um país bem pequeno, assim, comparado ao Brasil, né? E o tamanho do desafio que vocês têm ali para controlar o fogo, né? Tentar controlar o fogo. Então, assim, a gente fica... assusta mais ainda, porque quando a gente olha o tamanho do Brasil e o que precisa ser feito, né, é um desafio gigantesco, né, e um desafio, além de logística, além de um desafio econômico, é um desafio também de ciência, né, aqui na Universidade Federal de Goiás. Nós criamos, né, a professora Noeli coordena o Núcleo de Estudos e Pesquisa em Ciência do Fogo. A gente vem tratando o fogo aqui como uma ciência mesmo, né? Isso. E uma ciência que é recém-nascida. Né? A gente fala em ciência do fogo há pouco tempo. Há pouco tempo, eu trabalhei... durante 8 anos no IBAMA e tinha muito contato lá no IBAMA com o pessoal do Previfogo. Uhum. Depois, aqui em Goiânia também, a gente tinha um contato muito estreito com o Previfogo. A professora Noeli trabalhou no Previfogo aqui em Goiânia. Na época, nos anos 90, a gente não ouvia falar em manejo integrado do fogo. Isso é muito, extremamente recente, né? Em ecologia do fogo, é algo também que é bem novo, né? Esses conceitos todos são conceitos em construção, e eu acho que é por aí que a gente vai conseguir ter um êxito melhor nesse desafio, né? Meio que parece um desafio de Sísifo, né? Que fica a vida toda, passa ali empurrando uma pedra e a pedra voltando para o mesmo lugar, né? Então, o que a gente faz é ir lá e tira material combustível, esse material combustível cresce, a gente tem que tirar de novo, e se não tirar, queima. E então é realmente um trabalho de Sísifo esse de combate ao fogo, né? Eu tenho aqui uma questão que foi colocada pelo Major Henrique, do Corpo Bombeiro Militar do Distrito Federal, que é bastante interessante, que ele pergunta o seguinte: se existe alguma metodologia padronizada na avaliação dos prejuízos financeiros causados pelos incêndios florestais na Europa. Se tem alguma iniciativa disso aí. E essa pergunta é importante porque há um mês atrás nós recebemos aqui na UFG o promotor do Ministério Público do Estado de Tocantins, e ele está com a mesma demanda. Ele quer trabalhos, quanto que custa, né? Quanto que esse fogo custou, qual foi o prejuízo que ele criou. Então, essa pergunta é bastante importante aí. Sim, existe aquilo que são os danos e os prejuízos, não é? Causados por um incêndio florestal. Isso é feito, há diversas metodologias, aqui eu
Eu adopto aquela que é de mais até espanhola, porque é a minha digamos que a minha escola académica, não é? De formação é nesta área dos incêndios florestais é espanhola. E então, existe um manual mesmo para o levantamento e os cálculos, fórmulas, isso, matemáticas, para sabermos quanto é que, quais foram os danos e quais foram os prejuízos. Uma coisa é na madeira, que é mais fácil sabermos o que é que perdemos em madeira, não é? Mas quando é uma floresta jovem, por exemplo, já fica mais difícil. Porquê? Porque temos que fazer os cálculos aquilo que foram os prejuízos e não os danos diretos. Quanto é que nós poderíamos ganhar se ela não tivesse ardido? Ou no estado em que ela está, o que é que podemos aproveitar, o que é que vai ser aproveitável dela, não é? Para além dos outros problemas, quanto é que custou um incêndio? Reparem, um meio aéreo, aqui há uns anos atrás, só o levantar do helicóptero custava 750 euros. Isto multiplicado 5,5 reais, façam as contas, não é? Muito dinheiro. É muito dinheiro, muita grana, não é? Então é bastante complexo. Então temos que fazer o cálculo de tudo. Os danos que afetou um determinado território, os prejuízos que afetaram, se foram casas, se foram culturas agrícolas, quanto é que valiam essas culturas? Porque nós temos tabelas de custo dessas culturas, não é? Por exemplo, aí também deve haver quanto é que custa um hectare de soja, não é? Ou quanto custa um hectare de milho ou de cana-de-açúcar quando arde, o agricultor perdeu a produção, não é? Ou o pasto. Isto tem custos, porque depois ele não vai ter o pasto para o gado e vai ter que comprar compostos para poder alimentar o gado. Ou vai ter que comprar a outro. Então, tudo isto tem que ser calculado. Então, neste momento, era o que é necessário é fazer o levantamento do custo que está mudando, infelizmente, derivado também da guerra, está cada vez mais elevado esses custos, não é? Mas é possível fazermos custos médios por hectare de superfície afetada. Para além disto, há um custo que é mais difícil ainda, que é a reposição. No caso de Minas Gerais, que é bastante preocupante, quando temos o ravinamento, não é? Que temos os movimentos de massa, movimentos de vertente, quanto é que custa quando acontece uma chuva, uma precipitação muito forte, deriva num território que ardeu e a ladeira, não é? Encosta, desaba e destrói casas e estradas. Não é? Então temos que pensar, temos que imputar, digamos assim, aos danos e aos prejuízos causados por um determinado incêndio. É muito mais complexo no Brasil, porque o Brasil é muito diversificado, o Brasil não é todo igual, não é? E a valorização do espaço também é diferente. Uma coisa é termos um incêndio próximo da cidade administrativa, e que tenha uma, no caso do Belo Horizonte, não é? Outra coisa é termos no interior de Minas Gerais, onde não vai afetar a grande parte da população um fogo. Exato. Então, mas tem custo na mesma. Tem o custo dos bombeiros irem para lá, tem o custo de horas de bomba, horas de trabalho do bombeiro. Então, tudo isso tem que ser equacionado, não é? Então, existem. Nós o que fizemos foi tabelas. Preparamos as tabelas para sabermos quanto é que nos custa. Inclusive, para além da carta de, nós chamamos de carta de perigosidade, que é a vulnerabilidade do território, não é? Que nós sabemos pela biomassa, pelas características do modelo de combustível, e tem outras variáveis, mas nós pela probabilidade e pela vulnerabilidade calculamos aquilo que seria a perigosidade do espaço. Mas depois ainda fazemos uma cartografia de risco, ou seja, quais são os elementos de risco que temos ali, quanto custa e quando afeta. Já sabemos que, pronto, aquela zona ali é muito cara, não é? Vai ser muito caro arder. Uma floresta, quando arde, é muito caro. Muito, muito caro. É, esse já é um tema aí para trabalho aí do... É um tema acadêmico. É um tema acadêmico. Um tema muito acadêmico. Só mais uma questão. Eu acho que deve ter sido pelo Major Henrique também, lá do Corpo Bombeiro Militar DF, ele também pergunta como se dá a responsabilização após a perícia de um incêndio florestal. Somente a delimitação da zona de origem do incêndio é suficiente ou tem que haver flagrante dos envolvidos?
Não, não tem a ver com flagrantes desenvolvidos, mas o melhor é haver flagrante, não é? A perícia é feita... Quando nós tivemos aqui um caso, por exemplo, de um engenheiro eletrotécnico que colocava os seus aparelhos incendiários em caixas de, e colocava para que não sofressem danos com a umidade durante a noite, e era colocado em zonas críticas de abertura de incêndios. Por isso é que nós utilizamos simuladores para saber onde vai multipropagar-se o incêndio, não é? Ou seja, abrir-se, nós chamamos de abrir o incêndio. Então, era colocado em locais estratégicos onde esses incêndios, chamados pontos críticos, não é? O incêndio teria todo o potencial para abrir. Toda a investigação foi feita por parte da Polícia Judiciária, com a ajuda também da Guarda Nacional Republicana, para identificar o tipo de aparelho, onde compravam as peças. Há uma investigação toda por trás, se foi no eBay ou no mandou-via da Amazon, tudo isto dentro daquela região para identificar a pessoa que cometeu o crime, não é? Porque é um crime. Isso acontece mais nos incêndios por dolo. Ou então, o trabalho de investigação também, porta a porta, de tentar ver se existe pessoas com alguma perturbação mental, porque também existem, ou com vícios como álcool, drogas e outras situações, ou casos... Normalmente, os casos de, por exemplo, de alcoólatras ou o caso de pessoas com outras toxicodependências são mais fáceis de identificar, porque a pessoa coloca próximo da casa, não vai muito longe. É exatamente o mesmo que acontece quando é do sexo feminino ou do sexo masculino. O homem atreve-se a ir mais longe, a mulher coloca mais próximo. Então, depois fazemos a despistagem. Isto é um trabalho muito... É um trabalho árduo por parte das nossas equipas. Eu tive o prazer de acompanhar bastante, algum tempo, algumas equipas, e de colaborar também com colegas nesta área e de reconstruir incêndios. Também fazemos o mesmo, por exemplo, com as linhas elétricas ou com as zonas da linha de trem, não é? Trilha de trem, não é? Porque também provocam incêndios. Então nós temos de saber onde se começou o incêndio na trilha do trem, por exemplo, não é? Tudo isto leva, e depois é responsabilizada a empresa que está, que deveria ter a infraestrutura assegurada, ou seja, ter um aceiro de proteção à trilha ou de proteção à linha, não é? À linha, aos cabos elétricos. Portanto, há esse trabalho. E depois, quando é em flagrante, atualmente já podemos utilizar câmaras também. E então são colocadas câmaras como se utiliza para a vida selvagem, para detectar a vida selvagem, como vocês usam aí para a onça e para outros animais selvagens. Nós utilizamos também para caçar incendiários. Não é? Então é colocada em locais estratégicos onde sabemos que temos ali uma intencionalidade. Porquê? Porque... quando há fogo intencional, existe um raio de ação. Nós sabemos que existe um raio de ação. Então, temos a capacidade de agir. O problema está muitas vezes... Agora é célere, os tribunais são céleres. E são rapidamente as pessoas que forem identificadas, podem ser presas e não são soltas durante algum tempo, não é? Outros não, sim. Outros como é, fica... Como são dependendo dos casos, temos que também não sermos muito digamos, legalistas. Legalistas somos, mas não podemos ser demasiado severos na aplicação, não é? Muitas vezes temos que ir com alguma tranquilidade também. Também temos muitas pessoas idosas, no caso da negligência, que fazem o fogo normal que sempre fizeram toda a vida, só que deixam escapar o fogo precisamente porque já não têm forças, não é? Então isso é complicado, não é? E tem que pagar multa e são presentes a juiz, não é? Sim. Portanto... Bom, tem uma última pergunta aqui para o Coronel Ângelo, é uma pergunta do Rodrigo Manuel, ele pergunta se o batalhão especializado em proteção ambiental tem responsabilidade sobre todo o território mineiro
E se esse for o caso, como é que se dá essa atuação em todo o território? Ok, Rodrigo. Assim, sim, o Batalhão de Emergência Ambientais ele tem responsabilidade sobre todo o território, contudo, ele treina células locais. Né? Então, a gente tem os núcleos integrados de incêndio florestal nos comandos operacionais. Então, o estado de Minas ele é dividido em 6 regiões dentro do Corpo de Bombeiros, né? Região Central, Região Sul, Nordeste, Norte, Triângulo Mineiro e Zona da Mata, Campo das Vertentes. Então, são 5 regiões. Cada a Região Central é onde está o Batalhão de Emergências Ambientais e cada uma dessas regiões tem o seu núcleo de incêndio florestal. Então, a gente treina, nós temos equipes especializadas de forma regional. E o Batalhão de Emergências Ambientais ele é uma força de recobrimento. Então, quando um núcleo de incêndio florestal não consegue, né, não consegue dar resposta em relação ao incêndio florestal local, ele precisa de reforço, então o Batalhão de Emergências Ambientais ele desloca. Agora, essa coordenação, toda a coordenação de incêndio florestal no Estado, no Corpo de Bombeiros, ela é feita pelo Batalhão de Emergências Ambientais, junto com esses núcleos. E o bombeiro, ele trabalha nos núcleos o contato com os parques estaduais e com as brigadas locais. A gente tem, sim, é centralizado no Batalhão de Emergências Ambientais, mas a gente tem equipes de especialistas regionalizados, até mesmo porque se a gente ficasse com toda a tropa, né, na região metropolitana, quanto mais rápido a gente chega no local, né, o tempo resposta para o combate ele é imprescindível. Então você tem que ter células regionalizadas. Só complementando aí uma informação, eu vi que o Major Henrique perguntou para o professor Emanuel sobre, né, como que se dá aí essa metodologia de danos. A gente trouxe, professor, parte desses manuais que os senhores têm aí, né, na Europa, aqui para Minas Gerais. Então, a gente está adaptando e a gente deve fazer uma apresentação no Comitê de Incêndio Florestal da Ligabom, final do ano que vem, né, exatamente trazendo aí como que seriam esses danos, né, o cálculo desses danos, qual o impacto disso no desenvolvimento humano local, quais os impactos diretos e indiretos daquele fogo, né, ao que a gente chama de sociologia do risco. Né. Isso vai ser regionalizado em Minas e vai ter foco por bioma, por economia local, por população atingida. Né? E aí, se o Major Henrique tiver a curiosidade, quiser lá fazer contato conosco, ou o Major Welter, ou então o Capitão Warley, que são os integrantes do comitê lá da Ligabum. E toda essa experiência vem desse tipo de estudo que já é desenvolvido, né, lá em Portugal e na Espanha, e o que a gente está importando para cá. Só complementei a resposta do senhor, professor, porque às vezes ele não sabe que nós já estamos com uma iniciativa aqui no Brasil, né, de algo que já é testado e feito aí na Europa, então a gente está aprendendo um pouquinho mais com o grupo acadêmico europeu e trazendo essas informações aqui para o Brasil também. É que aqui os problemas começaram mais cedo do que no Brasil, não é? E mais graves também. As pessoas falam muitas vezes dos incêndios no Brasil, claro, tem um impacto grande pelos biomas que estão envolvidos, não é? Pelo valor que tem em termos ecológicos, não é? Mas nós aqui temos o problema, afetava as populações, não é? Afetava diretamente, matava gente, ou melhor, mata gente, não é? E os danos são aqueles que nós vimos, valores astronómicos, não é? Em que é muito difícil qualquer Estado aguentar. Uma coisa que eu gostava de por uma observação do professor Nilson, em relação ao fogo, é assim, eu gostava de chamar a atenção aqui, porque muitas vezes vemos como o fogo, a queima prescrita, como se fosse algo portuguesa, não é? E não é bem assim, não é? O fogo prescrito, nós podemos dizer que é até muito brasileiro, porque os indígenas já faziam essa prescrição, ou melhor, fazem essa prescrição, mantêm ainda muitas práticas de saber fazer o fogo sem trazer dano ao território. Os hábitos indígenas é que mudaram também, como nós mudamos, não é? Porque nós também éramos nómadas, nós também tínhamos uma agricultura nómada durante muitos anos, estamos mesmo a falar durante o século XV, XVI, XVII, a nossa agricultura era uma agricultura que se ia movimentando de acordo com a fertilidade do solo.
e as queimas faziam parte da incorporação do fertilizante, digamos assim, através das cinzas, a incorporação de fertilizante no solo e proteção do solo. E há outra coisa que é muito curiosa. Nós levamos um fogo para o Brasil, um fogo colonial, eu chamo-lhe o fogo colonial, não é? O fogo que levamos os portugueses e os espanhóis, principalmente os galegos, nós levamos um fogo para o Brasil, muito associado às roças, não é? Mas também trouxemos, e também tivemos os escravizados de África que levaram o fogo da savana africana para o Brasil também. Que nós hoje ainda vemos esses fogos tradicionais dos quilombola, das comunidades quilombola, ainda presentes, não é? Que são diferentes do fogo indígena, do brasileiro, não é? Do fogo raiz do Brasil. E uma coisa curiosa é que nós trouxemos o fogo que aprendemos com os indígenas para Portugal. Porque o primeiro regulamento, vejam bem, o primeiro regulamento que existe, o primeiro decreto-lei que diz as funções do uso do fogo em povoamento, ou seja, debaixo da floresta, é de 1751. E os nossos administradores das matas reais vinham do Brasil, das capitanias. Um dos grandes, digamos, um dos grandes nomes, Francisco Van Hagen, que era, ou melhor, Frederico Van Hagen, pai de Francisco Van Hagen, que era brasileiro, um dos maiores naturalistas brasileiros, não é? Do século XIX, salvo erro. Ele tinha um manual manual de plantação do pinheiro de Leiria, do pinhal de Leiria, chamada Mata do Rei, em que ele dizia que era preciso utilizar o fogo. De onde é que ele aprendeu isto? De onde é que nós trouxemos o fogo para debaixo dos povoamentos que na Europa não se faz, no continente americano não se faz? Foi uma cópia daquilo que vimos nos indígenas do Cerrado, faziam debaixo das árvores, e por que não fazê-lo então no nosso território? E então foi assim que foram surgindo determinados... Por isso eu acho que o Brasil é um berço de usos do fogo, não é um berço, é o centro dos usos do fogo, porque há fogo que veio da savana africana, fogo colonial que levamos nós daqui, os portugueses, e o fogo indígena, e o fogo que hoje voltou, não é? Que de certa forma que já vem com uma influência dos índios da América do Norte e dos trabalhos do professor Ed Komarek, o pai, digamos assim, da ecologia do fogo, não é? Então tudo isto é bastante interessante quando... O fogo não é um bicho estranho no Brasil, não é? Faz parte da paisagem do Brasil e é importante mantê-lo. Não, muito bem lembrado essa sabedoria, né, das populações tradicionais. Eu sempre digo, eles estão aí há séculos, né? Então fazem muita coisa certa, porque senão não tinha sobrevivido. Eu vou encerrar aqui com um comentário de um amigo, do Edmilson Volpe, que está assistindo a live, né? Ele é da Secretaria de Meio Ambiente de São Paulo, e ele escreveu sobre, ele deu uma contribuição sobre essa questão da legislação ambiental em relação ao autor direto e ao autor indireto do fogo no estado de São Paulo. Ele diz lá que se é identificado o autor do incêndio, ele que é autuado. Se não se consegue descobrir a autoria do incêndio, a autoria direta, a autuação é feita no proprietário do imóvel onde se localiza a área de vegetação queimada. Mas também há a figura do nexo causal, ou seja, se o proprietário manteve alguns tratos culturais para evitar a propagação do incêndio na sua propriedade, você fez acero, alguma coisa assim, né? E há uma resolução da Secretaria de Meio Ambiente do Estado de São Paulo específica para normalizar e determinar esse nexo causal. E há uma resolução da Secretaria de Meio Ambiente de São Paulo específica para normalizar e determinar ele fala que tem uma legislação específica para essa questão do nexo causal aí do fogo, né? Então, eu acho que é outra coisa que a gente pode fazer nesse curso, é um apanhado das legislações que tem nos estados, né?
para ver o que, que há de bom em um, o que pode melhorar em outro. Eu agradeço mais uma vez, Coronel Ângelo e o Emanuel. A Juliana está querendo aqui agora passar uns informes para os alunos, né? Eu acho que, nossa, foi uma primeira, uma aula inaugural fantástica. Viu? Agradeço muito a participação de vocês dois. Foi um prazer. Prazer, foi uma satisfação muito grande. Bom, foi uma aula inaugural muito interessante, né, de se ver daqui também, até para a gente que não convive com esse assunto no cotidiano, né, aprendemos muita coisa e agradecemos, né, mais uma vez, em nome da UFG, né, do Instituto Verbena, do IES, das nossas unidades parceiras, a presença aí do Coronel Ângelo, né, do Emanuel Oliveira, do professor Nilson, né, e aproveito para informar a vocês que provavelmente amanhã nós também enviaremos os certificados, né, de participação desta aula inaugural, tá bom? É, um obrigado especial a você, professor Nilson, né? Não falei no começo, mas eu tenho uma ampla especialização aí nessa área, né, de engenharia cartográfica, que é a sua graduação lá pelo Nesp, né? Depois passou pela USP também, na engenharia de transportes, e está aí no nosso programa da Universidade Federal de Goiás, né, os programas de pós-graduação de Ciências Ambientais e de pós-graduação em Engenharia Ambiental e Sanitária. Muito obrigada pela sua participação na coordenação dessa mesa. Eu aproveito agora também para falar para os nossos... para quem está acompanhando, participando aí, né, do nosso chat, assistindo a nossa live, que quiser também a certificação, né, para compor as horas, de repente compor os currículos, pode preencher o nosso formulário, que a direção pedagógica, né, que está à frente desses cursos, vai enviar para cada um de vocês. O link está aqui na tela e também está no nosso chat aqui no canal do YouTube. Agora eu quero convidar a professora Noeli Ribeiro, né, a Noeli Ribeiro, ela é coordenadora do curso de especialização em combate a incêndios florestais, né, professora do IESA, que é o Instituto de Estudos Socioambientais da UFG, é graduada em Engenharia Cartográfica pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, que é a Unesp, né, e especialista em geoprocessamento pela UNB, Universidade de Brasília. Também é doutora em Geografia pela UFG, né, está vinculada aí aos programas também da universidade. Professora, boa noite. Eu passo a palavra a você para que você possa dar os informes, né, desta especialização aos estudantes do curso que nos assistem. Olá, pessoal. A aula inaugural foi realmente muito interessante. Espero que todos tenham aproveitado bastante. Vou passar alguns informes que, a partir da semana que vem, terças e quintas, todas terças e quintas, teremos aulas síncronas, horário de Brasília. Eu coloco isso em destaque porque nós temos estudantes do Brasil inteiro, então temos alguns fusos horários, né? Então, a gente sempre vai ter as aulas às 19 horas, horário de Brasília. Eu peço que vocês também fiquem atentos aos seus e-mails, porque em breve a gente estará disponibilizando um manual da plataforma que a gente vai utilizar para as nossas aulas, que é o Moodle IP. A gente vai mandar um e-mail agora específico, né, para a gente ter uma linha direta com o curso. E é basicamente isso, aguardamos vocês na próxima terça-feira, dia 22/11, às 19 horas. Tenham todos uma ótima noite. Muito obrigada, professora Noeli, né, pelos informes. Eu quero agradecer aqui especialmente, né, a vocês que nos assistem, agradeço também a todos vocês que participaram da live de casa, do celular, do computador, né, e convido também para que vocês possam acompanhar as próximas lives. Na próxima quinta-feira, teremos uma outra live sobre o nosso curso de especialização em investimentos aeronaves, né, que também faz parte desse projeto, né, que nós estamos desenvolvendo junto ao Ministério da Justiça e Segurança Pública. Uma boa noite a todos, um bom descanso e até a próxima.